Som. Muito boa tarde a todos. Bem-vindos ao Vinil. Pedimos imensas desculpas pela demora. Antes de mais, agradecer ao Francisco que fez o favor de aceitar este desafio. Ele veio da Guarda e conseguiu montar isto tudo em tempo recorde, mesmo vindo. Obrigado, Francisco. Obrigado a todos vós por estarem presentes. É com muita felicidade que vemos o Vinil repleto. Nestes debates, nestas tertúlias, que têm sido uma iniciativa que a Plataforma Cívica Cidadania 21 tem desenvolvido, com vista à promoção do debate. Como sabem, fizemos inúmeras desde o ano passado, e hoje tenho que agradecer com muita gratidão, passo a redundância, ao Dr. António Pedro Machado. Muito obrigado por estar cá e por também ter aceito o desafio. E ao Dr. António Ferreira, que já andávamos há muito tempo para o apanhar, e obrigado por estar em Lisboa hoje e por se disponibilizar. Obrigado à Elizabeth uma vez mais, por apesar de todo o trabalho que tem, de continuar a liderar estas tertúlias. E é só basicamente pedir-vos um grande favor, que era: não usem, por favor, o Wi-Fi do Vinil, que é para ele estar todo direcionado para o streaming. Portanto, desliguem o Wi-Fi quem tem normalmente acesso à rede do Vinil, por favor, e vamos acompanhando. A cidadania, com muita humildade, tem feito o que é possível. Todos nós temos as nossas vidas pessoais, como todos vós, e temos feito o melhor que podemos para promover debate, para lançar questões, para ver essas questões com respostas que infelizmente não temos tido, e apenas através do debate é que se consegue chegar a conclusões. Obviamente que toda a vossa presença é ótima, esta entrada é gratuita, mas se nos puderem apoiar, nós agradecemos imenso, porque temos tido imensos custos com todas as iniciativas que temos desenvolvido, e se nos puderem ajudar e passar a palavra, nós agradecemos. Portanto, eu não tiro mais tempo, pedimos uma vez mais desculpa pela demora e até já. Então, muito boa tarde a todos, em nome da Cidadania 21, muito obrigada pela vossa presença. Não só as que costumam acompanhar as nossas tertúlias, mas também eu vejo aqui algumas caras novas. E hoje temos aqui na nossa tertúlia dois convidados de excelência. Também acompanho o António Jorge Nogueira num cumprimento especial e um agradecimento profundo por terem aceito o convite e estar aqui hoje presentes nesta tertúlia. Esta tertúlia que é a nona tertúlia que a cidadania organiza aqui no Espaço Vinil. A primeira foi há cerca de 9 meses, precisamente sobre democracia e Constituição, Estado de Direito e Constituição, e contámos aqui na altura com a presença da doutora Maria José Morgado e com o senhor bastonário da Ordem dos Advogados. 9 meses, 9 tertúlias depois, estamos aqui em Portugal com um enquadramento legal que para muitos é preocupante e que, portanto, aqui muitas preocupações em torno do nosso Estado de Direito, da democracia, da nossa Constituição, mas também continuamos com a aplicação de medidas que são por muitos consideradas extremas, medidas de gestão da pandemia. Por outro lado, temos também ainda falta de debate, nomeadamente ao nível da comunicação social, com uma presença constante e assídua dos mesmos peritos que habitualmente partilham da opinião e da narrativa, como agora se chama, que as autoridades têm vindo a veicular em Portugal para defender a sua gestão da pandemia. E aqui, como o António Jorge Nogueira também referiu, o objetivo desde a primeira tertúlia foi simplesmente este: dar espaço para o debate, para a conversa e sem censura, e portanto de forma que é assim que deve ser em qualquer democracia, e sobretudo quando se fala em ciência e gestão de saúde pública, então nem se fala. Hoje temos aqui uma sessão especial também. É a primeira tertúlia da Junqueira que está a ser emitida ao vivo, e portanto saúdo também todos aqueles que em casa nos possam estar a acompanhar. E começo aqui por colocar já aqui algumas perguntas, mas primeiro, e penso que dispensam apresentações, mas começo aqui pelo meu lado esquerdo por cumprimentar e dar as boas-vindas ao Dr. António Ferreira. Muito boa tarde, venho aqui juntar-se hoje a nós, internista,
e, portanto, professor também, mas aqui especialmente, e gosto disso, de ser apenas médico, é como referiu. De resto, é também, foi autor de uma petição e tem sido uma voz contra medidas extremas que têm sido adotadas em Portugal na gestão da pandemia. Temos aqui também, cumprimento também, agradeço a presença, o Dr. António Pedro Machado, também internista, e que tem defendido também aqui, por exemplo, a ivermectina contra esta doença da Covid, mas também tem falado sobre as questões relativas à forma como tem sido feita a gestão da epidemia em Portugal. E, portanto, hoje aqui, dois médicos eu na comunicação social, não é? Gosto muito do termo especialista, mas que têm posições que nem sempre na comunicação social é dado espaço. Aqui temos esse espaço para falar. Começo por si, António, para perguntar, e visto que o tema desta nona tertúlia é a gestão da pandemia e as crianças, e porquê? Porque temos aqui, de novo, uma pressão em torno das crianças e jovens, sobretudo agora no tema da vacinação, com muita confusão à mistura, e o Presidente da República a dizer que quem manda são os pais, mas depois não é preciso receita médica, ou, pronto. Há aqui já uma série de confusão. Qual é a sua opinião em relação à pressão que se assiste esta semana em Portugal para a vacinação de crianças? Antes de mais, boa tarde a todas e a todos. Muito obrigado pelo convite. Sinto-me muito honrado por ter tido este convite. E sinto-me um bocado nervoso porque sinto o peso da responsabilidade de estar aqui a falar para todos vocês. Acreditem nisso. Mas acho que sei lidar com os nervos e, portanto, há de passar-me facilmente. Outra coisa, já agora a maior introdução, é dar-vos ou partilhar a minha solidariedade para todos e todas as que estão aqui, que eu suponho que serão dos boletas e que foram vítimas na única cidade da Europa, grande cidade, capital, pelo menos que eu tenho a notícia, de um aprisionamento perfeitamente absurdo, justificado, e acho eu ilegal. E tentando responder à sua questão. Em primeiro lugar, eu sou médico, mas não sou pediatra. E portanto, não tenho formação específica na área no que diz respeito à questão das crianças. Em segundo lugar, eu tenho sempre defendido, e até prova em contrário, até que me convença de contrário, a vacinação como uma das armas de ajudar a conseguirmos viver normalmente com este vírus. E eu não digo com esta pandemia porque nós não estamos em pandemia. Já passou há muito tempo essa história. E portanto, esta é uma declaração inicial que eu gostava de fazer. É que eu sou adepto da vacinação. No caso específico das crianças, conversei com alguns colegas pediatras, tentei informar-me do que é que havia sobre o assunto, e a ideia que eu formei, e pode estar errada, a ideia que eu formei é a seguinte: se vamos vacinar, sem nenhum receio, jovens de 20 e 19 anos, não me parece que haja nenhuma razão específica para que um jovem de 16, 18 ou 17 anos seja vacinado ou não seja vacinado. Mas quando pensamos nas crianças mais jovens, nos escalões etários mais baixos, tanto quanto sei, não há ainda prova científica da segurança e da efetividade da vacina. E, portanto, há que ter alguma prudência, na minha opinião. Portanto, aí estaremos significa... a falar de experimentação? Deixe-me primeiro acabar isto e depois vamos à questão da experimentação. O que significa que me parece que deve predominar a avaliação que o pediatra fizer do risco daquela criança em concreto. Isto é, se admitirmos uma probabilidade de estarmos perante uma criança com uma doença crónica muito debilitante, um problema de ordem imunológica, etc., e que o médico possa considerar que o risco
potencial a correr pela vacina pode ser menor do que o risco de eventualmente contrair a infecção e ter doença, e ter uma doença grave e, portanto, ser vítima dessa doença, e pode considerar que, naquele caso concreto, valerá a pena vacinar. Neste momento, é esta a posição que eu tenho, atento ao que li e atento àquilo que ouvi a muitos dos colegas de pediatria. Quanto à questão da experimentação, eu vou dizer uma coisa pela qual vou ser já discriminado e incriminado por grande parte dos meus colegas médicos e por grande parte dos ditos cientistas deste país. Em Portugal e em todo o mundo, a medicina baseia-se no marketing científico. Não se baseia na prova científica nem na evidência científica. E se me der tempo, eu explico porquê. Durante muitos anos, e ao longo da história da medicina, os médicos foram tratando os seus doentes em função de vários conceitos e modelos. Inicialmente, pela mera resultado de uma análise empírica, do resultado daquilo que observavam e das experimentações que iam fazendo no dia-a-dia. Depois as questões da fisiopatologia, da fisiologia foram evoluindo, a ciência evoluiu e começou-se a perceber que havia mecanismos que levavam à doença e começou-se a criar modelos das doenças. Por exemplo, a insuficiência cardíaca começou por ser encarada como uma déficit da força do coração em contrair-se para injetar sangue. E, portanto, dava os sintomas por causa disso. Eu estou aqui à beira de um cardiologista, mas ele corrige-me se eu disser. Internista também, pois também. É, tem razão. Então, somos dois iguais. Desculpa, António, é isso mesmo. E, portanto, a ideia foi: vamos dar medicamentos que tenham um efeito inotrópico positivo, que aumentem a força do coração. Okay. Depois percebeu-se que o que estava a acontecer na insuficiência cardíaca não era só isso. E que o que havia era. O nosso aparelho circulatório fechava a torneira do rim e do tubo digestivo e abria a torneira do coração e do cérebro. Portanto, fechava a torneira de órgãos que não são vitais e abria a torneira de órgãos que são vitais para poder aproveitar toda a força do coração para levar sangue a esses órgãos. E, portanto, deixava de se urinar e ficava-se cheio de inchado, cheio de líquido. E então, passou-se a usar diurético. Depois percebeu-se que, afinal, havia uma série de fatores neuromorais e começou-se a usar medicamentos, bom, com efeito nessa ativação simpática e neuromoral. Mas, ao usar estes modelos, também se verificava, por exemplo, que quando se dava um medicamento que aumentava a força de contração do coração, os doentes até melhoravam, mas morriam como tortos, morriam mais. E isto levou à exigência de que, para cada vez que se introduz um medicamento, tenha de se fazer ensaios clínicos em que se seleciona um grupo em que se dá placebo, ou seja, um comprimido de farinha, e um grupo em que se dá um princípio ativo. E a forma dos comprimidos é exatamente a mesma. E nem o médico, nem o doente sabe o que é que está a ser tratado, com o que é que está a ser tratado. E só no fim do tempo de tratamento é que se vai ver qual foi o grupo em que se morreu mais, morreu menos. Então aí adota-se um medicamento para a prática clínica. E a isto chamou-se medicina baseada na evidência. Só que o negócio dos medicamentos é um negócio tão ou mais poderoso que o negócio das armas e que o negócio da droga. E, portanto, como é bom de ver, toda a indústria que descobre ou aproveita o trabalho de quem descobre e produz e lança no mercado medicamentos, só teve que fazer uma coisa: apoderar-se da evidência científica. E não há evidência científica em medicina que não seja produzida pela indústria farmacêutica. Todos os ensaios clínicos são lançados, patrocinados, idealizados pela indústria farmacêutica. E estes ensaios só vêm à luz do dia quando são publicados em revistas científicas. E as revistas científicas têm uma característica muito engraçada. É que fazem um
enviesamento terrível a favor dos estudos que mostram resultados positivos. Quando o estudo não mostra diferença, é muito difícil publicar. E também não interessa a quem financiou o estudo e a quem o pôs a correr. Porque se não mostra diferença é para guardar, não é para publicar. E, portanto, imaginem, um ensaio clínico não mostra diferença. O segundo não mostra diferença. O terceiro mostra diferença a favor do medicamento ativo. Então, esse é publicado e esse é usado pelas sociedades científicas para produzir as normas da orientação clínica e a chamada medicina baseada na evidência. Por causa disto, há uns anos, há para aí talvez 8, talvez 10 anos, a União Europeia, ou a Comissão Europeia, lançou a ideia de produzir uma diretiva que obrigasse a indústria a libertar todas as bases de dados para que os investigadores tivessem acesso a toda a informação. O que aconteceu foi que as duas centrais, as duas associações de empresas da indústria farmacêutica da Europa, imediatamente lançaram uma circular que um funcionário qualquer libertou para a comunicação social e que nós podemos ter conhecimento, dando instruções aos seus associados para, em todos os países, mobilizar as associações doentes contra essa iniciativa da Comissão Europeia, com o argumento de que ia pôr em causa a proteção dos dados dos doentes. E a iniciativa ainda não viu a luz do dia. E, portanto, nós baseamos a dita medicina baseada na evidência, é a medicina baseada na prova que é publicada. Não é a medicina baseada na prova que existe e que não é publicada e que pode contradizer a que é publicada. E, portanto, a medicina é baseada no marketing científico, não é baseada na prova. Acresce que muitas das recomendações, porque depois criou-se a moda de que as sociedades científicas fazem normas de orientação clínica, recomendações, e fazem a evidência nível 1 para este fármaco, nível 2 para aquele e tal, fazem aquilo tudo. Só que a influência, há artigos interessantíssimos publicados no New York Times sobre estes assuntos, a influência das empresas farmacêuticas nos líderes de opinião que fazem estas normas é brutal. Mas esse é outro assunto. Com base nisto, dizer que fazer a análise metodologicamente correta da prática clínica para dela retirar informação e orientação para a atividade médica, a experimentação, é menos grave do que dizer que nós baseamos a nossa prática clínica no marketing científico. Eu prefiro, e muita gente no mundo está, há correntes de opinião importantíssimas de investigadores muito sérios, que advogam que haja uma transição desta dita medicina baseada na evidência para uma medicina baseada na análise metodológica correta da experiência clínica. O mesmo New York Times publicou também há uns anos um artigo interessantíssimo. Pegou em produtos que tinham sido aprovados pela FDA, pela EMA, etc., para o tratamento de alguns cancros, com base em ensaios clínicos. E os ensaios clínicos mostram diferenças. Não demonstram o impacto social que um medicamento tem. E quando um doente tem um cancro de pulmão e que tem uma esperança de vida média de 3 meses e há um medicamento que aumenta a esperança média de vida para 3 meses e uma semana, e essa semana vai ser vivida com um sofrimento atroz, sem nenhuma melhoria da qualidade de vida, é logo à partida questionável se faz sentido pagar os milhões que a indústria vai ganhar com aquele medicamento para aumentar uma semana de vida com má qualidade de vida, com péssima qualidade de vida. Estamos a fazer distanância. E, em contrapartida, quando se foi analisar a efetividade na prática clínica desses medicamentos, se os resultados fossem os usados, esses fossem o que a FDA e a EMA, as agências dos medicamentos, utilizassem para as suas decisões, não aprovavam os medicamentos, porque eles não tiveram nenhuma efetividade clínica.
Há histórias de medicamentos espantosamente inovadores, como por exemplo a interleucina ou interferon, para o tratamento de algumas doenças imunológicas, e, nomeadamente reumatismais, de foro reumatismal, e por exemplo da hepatite B, que depois de terem feito um furor extraordinário, de todos os governos terem sido obrigados, que têm sistemas de saúde de cariz social, terem sido obrigados a financiar esses medicamentos, quando se foi fazer a análise retrospectiva, o que se verificou foi que aquilo que era inovação fantástica, que era o melhor produto do mundo para aqueles doentes, que os doentes vociferavam se algum sistema não lhes desse acesso a esse medicamento, o que se verificou foi que esses medicamentos pioraram a qualidade de vida, aumentaram a mortalidade e não tiveram nenhum efeito na diminuição da mortalidade e no bem-estar dos doentes. E, portanto, esta questão de tomar decisões sobre a utilização de medicamentos nem é através de uma abordagem fanaticamente religiosa da pseudo-evidência científica que os teóricos da evidência científica nos vêm chafurdar, porque a evidência científica tem muito mais que se lhe diga, nem é apenas porque eu, da minha experiência, acho que vale a pena. Tem que se encontrar um equilíbrio que permita analisar todos os fatores e, principalmente, perceber qual é o risco-benefício da utilização de um medicamento e qual é o custo-benefício da utilização desse medicamento. Porque todos nós pagamos a saúde, não é saúde. Todos nós pagamos o tratamento da doença, todos nós. Porque quando nós falamos de saúde, tendemos a confundir. Nós o que falamos é de tratamento da doença de todos nós, não é de saúde. Saúde é uma coisa muito mais ampla. Mas sempre que se fala em saúde, é disto que se está a falar. E, portanto, todos nós pagamos o tratamento da doença de todos nós. E o que nós pagamos tem limite. Os recursos são sempre limitados. No país mais rico e no país mais pobre. E, portanto, é fundamental nós percebermos se o dinheiro que gastamos numa determinada abordagem terapêutica tem o resultado de impacto social e benefício que vale esse investimento. Aliás, o modelo de financiamento dos sistemas de saúde está a mudar. Tem um modelo que até foi inventado pelo Porta, pelo Prémio Nobel da Economia, e que passa a ser o value-based healthcare, isto é, os cuidados de saúde baseados no valor que acrescentam. E em vez de se pagar por cirurgia, por consulta, pagar ao médico, pagar ao hospital, vai-se passar a pagar pelos resultados que hospital, profissionais de saúde, empresas produtoras de medicamento, em conjunto, têm com impacto na sociedade e que melhoram a qualidade de vida e a sobrevivência daqueles doentes e têm impacto social. E então aí sim paga-se por isso e depois distribuam lá o dinheiro como quiserem entre vocês. E eu vou ver o que é que a indústria farmacêutica vai fazer nesta altura. E isso está a avançar a passos largos. Com isto, o que eu quero dizer é que nas vacinas há claramente evidência científica, no sentido de ensaios clínicos, e há análise da prática que já tem largos meses e que são, na minha visão, fortemente favoráveis à utilização da vacinação. Não sei nas idades pediátricas e não me quero meter nessa área, não tenho dados, nem tenho conhecimento suficiente. No que diz respeito aos medicamentos, nós temos em Portugal aprovado um medicamento absolutamente inútil e que custa milhões, chama-se Remdesivir, não serve para absolutamente nada. O ensaio Solidariedade, eu não sei falar inglês, Solidariedade da Organização Mundial de Saúde demonstrou que aquilo não serve para absolutamente nada e continua a ser. Não é aprovado, porque a EMA aprovou, está aprovado. Faz parte das normas, das recomendações da DGS, sem nenhuma evidência científica. A não ser a duma de um ensaio patrocinado pela empresa que teve um resultado que melhorou um bocadinho um maniquice. O tempo de internamento e a necessidade de cuidados intensivos, mas que não tem nenhum impacto na prática clínica. E já agora, recusamos a discutir medicamentos baratos, inócuos e que podem ter efeito terapêutico e profilático nesta doença.
Fala, por exemplo, do ivermectina? Ivermectina, hidroxicloroquina, etc. Doutor António Pedro, também partilha desta visão de que o que estamos a assistir e o que temos é, de facto, marketing e um negócio na área dos medicamentos. É isso que também está a condicionar toda esta gestão da pandemia em Portugal? É assim, eu não diria que é só o marketing. Eu acho que há mais coisas. Como em tudo há interesses. Eu não posso culpar a indústria farmacêutica de ter como objetivo o lucro. Tem que haver reguladores, tem que haver outras pessoas, tem que haver pessoas independentes sem conflitos de interesse. Agora, nós vivemos num mundo em que, à nascença, aprendemos ou ensinamos que os caixões têm gavetas. Acho que devia-se explicar, não há caixões com gavetas, não levamos nada. Bom, mas relativamente às vacinas, é assim. Estas vacinas são vacinas experimentais. Nenhuma vacina está aprovada. Não estão aprovadas porque não há dados de segurança. Estão autorizadas para uma utilização condicional em situação de emergência. E de outra forma não poderia ser. Não havia possibilidade de, em pouco tempo, fazermos vacinas que tivessem todas as garantias de segurança, até porque estas são vacinas diferentes, são vacinas genéticas, não têm nada a ver com as vacinas que nós fazíamos. Agora, estas vacinas são eficazes nas pessoas de risco. Estas vacinas não previnem a infecção. O indivíduo vacinado infecta-se da mesma forma. E se se infecta, transmite a doença a outros. É que eu digo que é uma aberração o certificado digital. Você tem um certificado digital, eu não. Você come no restaurante, eu não posso entrar. Infeta tal e qual como eu e infecta-se. Portanto, isto é uma violação dos direitos dos cidadãos. E é uma forma de discriminação negativa. Tem a estrela de David do século XXI, durante a ex-pandemia, que já não é como diz o António, já foi pandemia neste momento, isto é um vírus endémico. Temos que aprender a viver com ele, porque é assim que os humanos se relacionam com os vírus. Os vírus funcionam exatamente da mesma maneira que funcionavam uns milhões de anos atrás. Nós é que nos adaptamos. Desenvolvemos mecanismos que nos deram vantagem competitiva. No fundo, é a evolução darwiniana. O vírus tem uma evolução darwiniana procurando vantagem competitiva. Eu estou confinado. Ele não pode infectar. Eu vacinei-me. Já não dá. Então o vírus vai fazendo mutações. As mutações não são mais do que fotocópias. Mas a maioria destas fotocópias tem péssima qualidade. Quando há uma fotocópia que é melhor que a original, eu tenho uma mutação. O que é que o vírus procura? Ser mais infectante. Os vírus não se tornam mais virulentos. Não, porque o vírus não quer acabar com a humanidade. O vírus quer infectar-me para se multiplicar, vai usar toda a minha engenharia celular para a reprodução e depois sai, vai-se embora e espera voltar as suas cópias no próximo ano. Os seus descendentes. O vírus não é uma forma de vida. Eu acho que isto é uma presunção dos humanos, que eu não vejo nada mais evoluído. Até nos usa para se multiplicar. Portanto, nós vamos adaptando. E ao longo desta evolução, nós também tivemos a sorte de desenvolver vacinas. Quer dizer, as pessoas aqui presentes, as mais novas, não fazem a mínima ideia do que era no século passado e no outro, as epidemias, como por exemplo a poliomielite, que está praticamente erradicada, a varíola. Há um aforismo chinês que diz: um pai não pode chamar seu ou considerar como seu o seu filho enquanto ele não tiver a varíola. Tal é a mortalidade. A gripe é uma doença terrível, claro. Nem todos os anos a estirpe é tão mazinha como no anterior, mas é uma doença grave. E as vacinas modificaram muito a história natural destes doentes infectados. As vacinas da gripe tem uma eficácia que ronda aos 50%, o que eu acho que é fantástico, porque é uma eficácia de 50% em indivíduos de idade avançada. Nós damos a vacina da gripe a quem tem mais de 65 anos. Há indivíduos que têm uma proteção, os muito mais velhos, 30% não é mau. Agora, estas vacinas, os laboratórios que as produzem, ou produziram, e continuam a produzir, atiraram com uma eficácia da ordem dos 95%. O que é isso? Em cada 100 indivíduos infectados, 95 não têm doença. Mentira. Isto é uma eficácia relativa. É uma redução do risco relativo. Não é uma redução do risco absoluto. Mas o que nos vendem, o que as pessoas compram,
Isto é fantástico. Bom, também no, por exemplo, no estudo da vacina da Pfizer, só 24,8% das pessoas que foram incluídas é que tinham mais de 65 anos. E quantos tinham mais de 75? Ninguém sabe, porque não está escrito. Incluíram pessoas a partir dos 18. Quanto mais jovem for, maior a resposta à vacina. Pois, mas quanto mais novo, menor o risco da doença. Portanto, volto onde eu comecei. Esta vacina é altamente eficaz na redução da expressão grave da doença, protege o indivíduo vacinado, não protege os outros. Portanto, não há imunidade de grupo, poderei explicar porquê, mas ela deve ser administrada, no meu ponto, na minha opinião, aos indivíduos de risco. As crianças não têm risco. As crianças têm um risco, quando se infectam com este coronavírus, o SARS-CoV-2, igual ou menor do quando se infectam com essas viroses respiratórias que por aí andam. As crianças não fazem Covid. O síndrome inflamatório multissistémico é uma doença tardia, autoimune, imunológica, não é o vírus. Também a pneumonia não é causada diretamente pelo vírus como numa pneumonia causada por uma bactéria, por exemplo, a pneumonia pneumocócica. A pneumonia que alguns indivíduos desenvolvem é uma doença imunológica, é uma consequência da invasão viral, mas é uma resposta anómala. Quem é que faz pneumonia? Eu digo que faz porque é o hospedeiro que desenvolve. São os indivíduos que têm um conjunto de fatores de risco que, muito precocemente no ano passado, foram publicados nos Estados Unidos, mas nunca mais se falou nisso. Que é, à cabeça, a obesidade. Foi publicado recentemente um estudo feito em Espanha, muito bem feito, que mostra que mais de 80% dos indivíduos com pneumonia hipoxemiante, ou seja, pneumonia grave com falta de oxigênio, mais de 80% dos indivíduos em cuidados intensivos e que morrem são obesos. Se tiverem memória, andem para trás, vejam nas televisões aquelas imagens dos cuidados intensivos. Obesos. A seguir à obesidade, diabetes, hipertensão, e depois em menor grau doença renal crónica. E depois há um conjunto de fatores de risco, entre os quais estão fatores genéticos, que nós começamos agora a descobrir. Provavelmente a ancestralidade africana também será um fator genético, um fator de risco que tem a ver com algum determinismo genético, mas há características comuns. Que, aliás, a ideia inicial da doutora Graça Freitas, que é uma pessoa que sabe saúde pública, era começar não pelos mais velhos, mas pelos cuidadores dos mais velhos. Porquê? Porque os mais velhos, devido ao estado de imunossenescência, a idade não nos traz só sabedoria, também nos traz algumas mazelas. E uma delas é que o nosso sistema imunitário é mais lento, não tem a mesma competência, não conseguimos ter a mesma resposta imunitária à vacina que tem um indivíduo de 50 anos, ou de 60, ou de 30, o que é que seja. E então, vacinar os que os rodeiam, que esses sim vão ter uma resposta imunitária, mas pensava-se na altura que o indivíduo vacinado não infectaria o idoso no lar. Hoje sabemos que não, mas a decisão foi política, porque se considerou que não começar pelos centenários seria um sinal negativo que estava a dar às pessoas. Portanto, depois abandonou-se. Começámos nos 100 anos, 90, 80, depois começámos a vacinar pessoas de 40 anos. Estou-me a lembrar daquela locutora da BBC de 44 anos que fez a primeira toma da AstraZeneca e depois morreu com uma trombose venosa cerebral. Porquê é que uma jovem de 44 anos saudável se foi vacinar? Vacina é para proteger os indivíduos de risco. Depois aos de 20 e agora queremos vacinar as criancinhas. A narrativa inicial é que se ia vacinar os indivíduos, os jovens, o adulto jovem mesmo que saudável por causa da imunidade de grupo. E arranjou-se ali algum risco. Quando eu sou defensor, primariamente, os indivíduos de risco, que a vacina é altamente efetiva. Mas é de uma eficácia muito grande. Eu ponho de fora os mais velhinhos pela imunossenescência. Mas a certa altura começamos a ir aos mais novos. A narrativa era para desenvolver a imunidade de grupo. E lembram-se que se chegou a ser anunciado em agosto, lançávamos foguetes, teríamos atingido a imunidade de grupo com os tais 70%. Depois, os tais cientistas que o António falou, quando se dá um pontapé numa pedra, não deem, porque saem cientistas. Que vão à televisão, porque nós os cientistas, quem são os cientistas? São bioquímicos, são médicos veterinários, podem ser virologistas, mas não são médicos. Engenheiros do técnico, são engenheiros, são matemáticos. Pois qualquer um é cientista e qualquer um é perito. Eu não me considero um perito. Considero-me um estudioso das coisas, tenho a minha opinião, vou estudando, que é o defeito que nós temos na medicina interna. Nós temos uma preparação para
agarrar qualquer assunto, dê-me só um bocado de tempo. Hoje a vida está facilitada com a internet, eu sou do tempo para a gente secar um assunto, tínhamos que andar atrás dos artigos da biblioteca. E naquele tempo, o diretor de serviço, o professor, não é o teu caso, não fazes essas coisas, por seres professor, recebia a revista e levava para casa. Portanto, o professor era, o diretor era o reservatório do conhecimento. Nós tínhamos o Cecil, o Errors, que era publicado de 4 em 4, 5 em 5 anos, corríamos a comprar. Eu hoje compro o Cecil por uma questão de tradição, porque eu uso a internet, tenho o conhecimento de ontem, não é? Se bem que o livro de texto envolve a opinião, aquilo é sempre bom de ler. Portanto, começámos a vacinar cada vez gente mais nova. E depois vem um argumento para vacinar os mais jovens. Porquê? A imunidade de grupo já tinha caído, agora foi novamente recuperada. Não há imunidade de grupo com vacinas não esterilizantes. E esta vacina, que é uma vacina parentérica, não pode dar imunidade de grupo. Poderei explicar se a Elizabeth quiser. Portanto, já não dá imunidade de grupo, mas então vamos vacinar as crianças para proteger os avós. Isto é uma coisa, uma ideia fabulosa. Então, mas se os avós já estão vacinados com uma vacina que até é eficaz, porquê é que vou sujeitar o neto? Ah não, tem que ser. E tem sido um argumento. Mas esse também caiu. Porquê? Porque a criança, ou qualquer indivíduo vacinado, continua a infectar-se. E até pode ter uma expressão grave da doença. E continua a infectar os outros. Portanto, vacinar os mais jovens para proteger os mais velhos não lembra o diabo. Eu não entendo porque é que há esta obsessão em vacinar tudo e todos. E depois temos pessoas que sabem muito de medicina, eu vejo ainda ontem o Dr. Paulo Portas a defender à exaustão a vacinação das crianças. Mas que raio! O nosso almirante, que eu considero uma pessoa sentada, que fez um trabalho notável, há poucos dias estava a apelar à vacinação dos mais novos. Quer dizer, já é um perito nisto. Quer dizer, eu exijo poder dar a minha opinião sobre a construção de submarinos. E eu tenho dado como ideia fazer submarinos de cartão que são baratos, porque não, eu acho que devem ser de cartão. O nosso almirante terá uma ideia. Portanto, o problema é que neste país todos nós somos peritos. E toda a gente fala. E depois as televisões lavam-nos. Portanto, não faz qualquer sentido sujeitar as crianças ao risco das vacinas, porque elas têm riscos. Nos mais velhos, não pesa o risco. O benefício é tão grande que o risco potencial é perfeitamente diluído no benefício da vacina. Porque esta pneumonia é muito grave, muito grave. Pneumonia é uma resposta inflamatória exagerada, intempestiva e inadequada do hospedeiro. Imaginem que entra um rato na vossa cozinha. Tem duas maneiras de pôr o rato lá fora. Um é fechar a porta que dá para a sala, abrir a porta que dá para o quintal, agarrar numa vassoura, bater e o rato vai-se embora. Ah, mas eu quero matar o rato. Eu fecho a porta do quintal e da sala, eu abro o bico de gás e atiro o fósforo. Garantes que mato o rato, mas dei cabo da casa. É o que faz o hospedeiro, ou alguns hospedeiros, os que têm fatores de risco, quando são infectados. Maioritariamente são indivíduos com os que moram têm mais de 80 anos, mas também há gente mais nova a ter a pneumonia e a poder morrer. Um indivíduo com uma obesidade mórbida, qualquer, tem um fator de risco tremendo. Esses indivíduos vão ativar a resposta inflamatória de uma forma exagerada. Há uma ativação dos genes pró-inflamatórios, os genes que regulam o nosso sistema imunológico. E depois é aquilo que a gente vê. A pneumonia é uma doença imunológica, por isso é que nenhum antivírico funciona. O remdesivir, como disse o professor António, zero. Aliás, já a OMS dizia que aquilo não servia para nada, mas Portugal teve que entrar com a sua cota, que foi 35 milhões. A Europa comprou 1,2 mil milhões de remdesivir. Agora começámos a dar aos indianos, porque nós somos uma bondade imensa, não é? E continua nas guidelines dos cuidados intensivos, continua na norma da DGS e não serve para nada. Bom, posso dizer, bom, aquilo se fosse dado muito precocemente, é um antivírico, talvez tivesse algum efeito, ou indivíduos imunocomprometidos, mas há um problema. O remdesivir não atinge concentrações mínimas eficazes no pulmão. Até isto, por isso é que a Gilead tem andado à procura de um remdesivir para ser administrado por via inalatória. Para ir diretamente para o pulmão, ele não chega lá. Portanto, há aqui muitas nuances. Todavia, o remdesivir está aí e continuará a estar. Agora vem um anticorpo monoclonal,
tem um estudo publicado num site online, sem revisão por peritos, que tem a metodologia que os britânicos, o seu humor, definiram como: quando o meu cavalo for à frente, interrompe a corrida. Portanto, é um estudo de eficácia até ao 29º dia. Espera lá, mas uma semana tem 27 dias, 4 vezes 7 são 28. Por que não 28 dias e 29? Ou então o mês tradicionalmente tem 30? Não. Quando o meu cavalo for à frente, eu interrompo a corrida. E é um estudo não sujeito à revisão por peritos. Isto era impensável no passado, mas é o estado de emergência. As vacinas, os medicamentos são aprovados sem ter ainda toda a robustez da evidência, às vezes não ter robustez nenhuma, e os dados de segurança, que tu falaste muito bem. Os medicamentos que nós usamos até são seguros. Qualquer coisa é FDA cá em cima. O molnupiravir que nós vamos começar a tomar, eu não vou prescrever, as pessoas vão tomar quando vierem o outono, que é um antiviral, inibe a replicação viral, aquilo que faz o ivermectina, e que o professor do Eli Schwartz mostrou, mas o estudo nunca mais será publicado, e eu até adivinhei porquê. Este fármaco diminui o período em que o indivíduo andará a eliminar vírus. É fantástico, é como o Tamiflu, mas não reduz mortalidade. Tem vantagem de ser por via oral, como a ivermectina. Nós temos moléculas para dar por via endovenosa. Agora vem este inibidor da... este anticorpo monoclonal, que é por via intramuscular. E a evidência é muito fraca, mas vai ser dado. E aqui, se calhar, voltamos para um ponto que o António referiu, que é a questão da declaração de interesses. Estamos aqui e assiste claramente a uma pressão grande em relação ao tema, por exemplo, da questão da vacinação dos mais jovens. É clara a pressão mediática esta semana. Há peritos a concordarem que agora, afinal, sim senhor, peritos. Toda a gente concorda, há algumas notícias em que toda a gente que o jornalista ouviu concorda que a vacinação, e que até há notícias que apontam que a vacinação das crianças é necessária para atingir a tal imunidade de grupo. Aqui era importante, em Portugal, no caso concreto em Portugal, que os vários peritos, vamos dizer assim em geral, especialistas que apoiam o governo e que estão nos grupos é que o governo ouve, também falassem e declarassem quais são as suas, fizessem uma declaração de interesses, nomeadamente relações passadas ou presentes com algumas farmacêuticas, nomeadamente fabricantes de vacinas? Eu respondo já diretamente à pergunta e depois queria fazer só um ou dois comentários ao que Pedro disse, se for permitido. Mas isso é... Eu não percebo é como é que não se faz. Isto é, quando eu publico um artigo científico, nos últimos tempos sobre a Covid, publiquei lá nas revistas estrangeiras 4 ou 5 artigos científicos. E escrevi: no dia tantos, participei do júri de um prémio que foi atribuído pela Roche e recebi 1000 euros. No dia tantos, participei de um mentoring para umas equipas de médicos que estavam a candidatar-se, a fazer trabalhos para se candidatarem a um prémio. E recebi 1.250 euros da Boehringer. E assim sucessivamente. E isso está lá. E o artigo não tem nada a ver com fármacos da Roche, da Boehringer, do que quer que seja. Mas é fundamental que nós digamos de onde é que nos vem o dinheiro, que é legítimo ganhar, somos profissionais, e para que as pessoas possam olhar e dizer: opá, será que este tipo não está a falar disto porque a Merck Sharp & Dohme lhe paga dinheiro e está agora com um produto já na calha para a Covid, e ele está a atacar, por exemplo, a ivermectina e a dizer que vem outro muito melhor e não sei o quê? Ele tem o direito de dizer isso, mas tem a obrigação de dizer de quem é que é o consultor, tudo isto. E isso é ainda mais relevante quando alguém está a desempenhar uma função de serviço público. E, portanto, concordo inteiramente com isso. Mas há outro aspecto que é relevante, que é o seguinte: qual foi o critério que em Portugal se utilizou para escolher as pessoas que
que formaram a teoria que apoiou os governantes nas decisões que eles tomaram. Qual foi o critério? Nas decisões que eles tomaram. Qual foi o critério? Porquê é que foi o António Manuel Carmo Gomes? Porque andou a estudar. Porque andou a estudar a migração das sardinhas na sua tese de doutoramento? Porque é biólogo? Porque publicou dois ou três artigos da área médica que estão na PubMed.gov e, portanto, tem um currículo científico miserável? Porquê é que foi escolhido Baltasar Nunes para fazer as contas, aquelas miseráveis contas da primeira reunião ou da segunda reunião do Infarmed, em que apresentava um pico que até tapou com um retângulo que dizia meados de abril, para a gente não perceber muito bem se aquilo era 35 mil, se era 45 mil, se era 50 mil, e com isso criou uma ameaça brutal para os políticos que ficaram em pânico. Porquê é que é essa gente? Qual é a razão? E que se mantém... É com base em que mérito? E que se mantém apesar porque de... Porquê é que o Estado português... que tem leis orgânicas, as quais preveem que há um Conselho Nacional de Saúde Pública. Eu nem sei sequer quem é que faz parte do Conselho Nacional de Saúde Pública e também me questiono como é que foram escolhidos os que fazem parte desse Conselho. Mas existe um órgão chamado Conselho Nacional de Saúde Pública, cuja primeira função é aconselhar a governação no caso de pandemia. Existe outro órgão que é o Conselho Nacional de Saúde. E existe ainda outro órgão que é absolutamente fulcral numa situação destas, que se chama Conselho Nacional de Ética para as Ciências da Vida. Nenhum foi ouvido. Uma vez a ministra chamou lá os conselheiros porque um deputado do Bloco de Esquerda perguntou já muito tardiamente no Parlamento porque é que não era ouvido o Conselho Nacional de Saúde Pública. No entanto, fizeram-se aquelas infames Geraldinas do Infarmed, onde se levou os peritos, os especialistas. Eu não quero ser ofensivo, mas aquela gente, tirando um ou outro, não é especialista de nada e não é perito de nada que tenha a ver com medicina, com gestão de sistemas de saúde, que é fulcral numa questão de abordagem de uma ameaça pandémica, com nada. Eles não sabem de rigorosamente nada, a não ser de olhar para uns números, que nem sequer creio que estejam corretos, e já digo porquê, meter aquilo nos modelos matemáticos que são inventados não sei onde nem porquê, com uns intervalos de confiança monstruosos, que portanto garantem incerteza zero, certeza zero, e depois dizer vamos ter 50 mil casos de Covid por dia em abril, em meados de abril. Eu vou-vos contar uma história. Vou-vos contar duas histórias. Temos tempo, não é? Vou-vos contar duas histórias. Em abril, fins de abril, requisitei à Direção-Geral de Saúde os dados do SINAB Lab, que é a base de dados onde estão todos os testes de PCR, na altura de toda a gente que fez testes de PCR, e os dados do SINAV MED, que é a base de dados onde estão a classificação que os médicos dão aos doentes, se tem Covid, se não tem Covid. E requisitei isto, com base na lei de acesso aos documentos administrativos, com base no facto de ser universitário e ter direito ao acesso aos dados para a investigação, direito que é inalienável, que não me podem negar, e com dados anonimizados. E solicitei também os dados de toda a gente que em Portugal estava a receber hidroxicloroquina, também anonimizados, para fazer um trabalho de investigação. Não é isso agora que interessa. O que interessa é que a resposta recebida da GS foi, primeiro, não damos. Depois, com meia dúzia de gritos meus, damos, mas está proibido de publicar em nenhuma revista científica, está proibido de os divulgar publicamente. E depois de mais meia dúzia de gritos, está bem, havemos de dar. E, portanto, eu passei até junho a deslocar-me, vim 6 vezes a Lisboa, 3 à DGS e 3 aos serviços partilhados do Ministério da Saúde, e pus-me lá na porta de entrada e disse ao senhor da segurança, olha, avise lá a senhora diretora,
que eu estou aqui e daqui não saio enquanto não for recebido. Fico aqui, durmo aqui, o que for. Eu quero os dados. E lá foi recebido, e lá me prometeram os dados outra vez. Etc, etc, etc. Até que, tendo este relatório todo, as cartas todas, tudo o que se passou, contactei uma senhora jornalista do Expresso e disse, olha, passa-se isto, eu já não consigo mais. Pedi demissão de todas as funções que desempenho no Ministério da Saúde, das quais não sei porque é que ainda não fui demitido, mas pronto, talvez por falta de coragem. E pedi admissão e contactei a senhora jornalista, que fez um telefonema para o Ministério. E no dia seguinte eu fui chamado ao secretário de Estado, que me disse, pá, nós não queremos que se demita, nós damos os dados. Pronto, e eu fui ver os dados. Na altura havia 700 mil linhas de um ficheiro Excel de análises. E eu dei-me ao trabalho, vocês não acreditam, mas é verdade, eu dei-me ao trabalho de passar noites e noites a fio a ver linha a linha. Não é fazer análises sistemáticas, é ver linha a linha, 700 mil. 190 mil dessas, mais de 190 mil de 700 mil análises, não se sabia a quem pertenciam. É pá, a quem pertenciam? Não se sabia a quem pertenciam. Não se sabia de quem eram. Como é que aqueles gajos podem fazer contas sobre a previsão de como é que vai evoluir a pandemia, se nem sequer se sabe quem é que são as análises? No SINAV MED, onde os tipos da saúde pública, que não é ao contrário, mas enfim, não é ao contrário do que Pedro disse, mas que eu acho que são miseravelmente maus em Portugal, a começar pela senhora diretora-geral da saúde, lamento Pedro, é uma desgraça total e completa, é um zero científico, mas onde registam os casos, se é caso, se não é caso, o mesmo doente era caso confirmado, não é caso, caso duvidoso, caso em estudo. Isto multiplicava-se por ali abaixo incessantemente. E eu, para poder perceber as coisas, tive que andar a fazer eu as ligações entre as análises, o doente, o não sei quê e tal, para poder ter mais ou menos uma definição de caso. E é com estes dados que esta gente faz previsões de 45 mil casos por dia. Como é que eles corrigem isto? Mais, vocês sabem que o INSA, Instituto Nacional de Saúde, Ricardo Jorge, todas as sextas-feiras divulga os dados do famigerado RT. Ok? Eu sou um completo ignorante na matéria. Mas faço o download de todas as bases de dados semanalmente. E depois o meu trabalho de as comparar. E vocês sabem que em março de 2020, o RT, que na primeira base de dados divulgada tinha um valor, em todas as outras bases de dados foi sempre alterando esse valor. Eu começo a perguntar, espera aí, mas então, em março o RT foi calculado com aquele valor. O que é que agora faz que, retrospectivamente, o valor do RT do dia 29 de março, por exemplo, vá modificando à medida que vão atirando cá para fora novas bases de dados? Eu não percebo nada de RTs. Mas isto, o que se passou na altura... É influência. Há assim uma máquina que faz o tempo andar para trás e depois vai-se lá influenciar. É uma coisa espantosa. E eu podia continuar. Ia-vos contar outra história, que é a seguinte. Em Portugal fecharam-se os cuidados de saúde. Antes disso dizer que eu respeito, só num comentário à delatra ao António Pedro. E obviamente que a indústria farmacêutica existe para ganhar dinheiro, mas existe só para isso, não existe para defender a humanidade. E obviamente que a indústria farmacêutica tem garantido sucessos notáveis para a medicina, como inovação terapêutica absolutamente notável. Não se põe isso em causa. O que é preciso é saber lidar com a indústria farmacêutica, para não sermos, para os sistemas de saúde não serem dominadas pelos interesses económicos e financeiros da indústria farmacêutica. É só isso que eu digo. Neste momento é o que prevalece, obviamente. Sim. Mas a outra história. Durante todo este tempo, nós assistimos a encerramentos dos cuidados de saúde. Eu acho que morreu mais gente de não-Covid, que não morreria. E estou convicto que vai continuar a morrer mais gente nos próximos anos de patologias que não têm nada a ver com o SARS-CoV-2
e que não deveriam morrer. Porque se decidiu, em determinada altura, encerrar os hospitais. E encerrar os cuidados primários de saúde para fazer lá aquela fantochada da chamada vigilância epidemiológica, que foi uma desgraça em Portugal e foi das principais causas da curva a que assistimos em janeiro e fevereiro, na minha opinião. A falência dessa atividade. Mas fechou-se tudo. E incluiu-se um medo na população que fez com que as pessoas morressem em casa e não fossem aos hospitais. E sabem porque é que isto aconteceu? Também em maio, a Ministra da Saúde chamou-me, isto é verdade e portanto não tenho problema nenhum em dizer na televisão onde quer que for, seja, a dizer assim, ah, professor António, nós queríamos que o senhor ficasse a coordenar as vagas hospitalares. Eu respondi-lhe ao senhor Ministro. Está a brincar comigo. Isto era na primeira onda. Coordenar as vagas hospitalares para quê? Agora? Isto não é nada. Não precisa de coordenar nada. Mas olha, quando chegarmos ao inverno, talvez possamos ter aí um problema. Que além de tudo, é capaz de haver gripe, de haver outros vírus e por aí fora. Talvez valesse a pena, ou melhor, a minha proposta é, nós temos sistemas de informação, acreditem, no nosso sistema de saúde temos sistemas de informação como poucos países na Europa têm. Inglaterra está assim a quilómetros de distância nossa. Temos um país fibrado com poucos países do mundo. Não estamos a pessoas. Mas a proposta foi, nós vamos criar um sistema informatizado, automático, de modo a termos em tempo real todas as camas vagas e ocupadas de todos os hospitais mapeadas em Portugal, e dos hospitais privados, que de certeza que aderem a isto, e também de hotéis, colocados, estão aí às moscas, colocados estrategicamente, porque podem ser necessários, num extremo, por exemplo, pessoas que estejam em recuperação, pessoas que estejam com razões meramente sociais, porque não têm para onde ir, pessoas que precisam fazer quarentena e não têm condições em casa para fazer, por aí fora. E nós conseguimos fazer a ligação dos sistemas informáticos todos e ter isto monitorizado em tempo real. Fantástico, genial, como é que é fazer isto? Olha, recomendo, convido fulano tal da empresa X, fulano da central da empresa Y, fulano tal da saúde do ISPULP, mais fulano, mais Beltrano, mais Cicrano, mas é a senhora ministra que lhes vai telefonar. E a senhora ministra telefonou. E eles aceitaram. E os da privada a custo zero. Trabalhar para o dono. Fizemos a primeira reunião no Ministério, definimos o plano e fomos para o terreno. E entraram as quintinhas dos serviços partilhados do Ministério da Saúde e por aí fora. E então havia lá um trigo qualquer, que era diretor do departamento não sei quê, que não deixava a malta, a nossa malta de sistemas de informação, os tipos da privada, que faziam aquela ligação toda entre as penadas, nos deixaram entrar, boicotaram. Não forneciam os dados, não davam acesso aos sistemas e por aí fora. O que é que aconteceu? O grupo nem sequer foi nomeado oficialmente. Depois de ter reunido no Ministério da Saúde e ter feito o plano. Porque quem manda são os donos das quintinhas. E por isso eu digo que uma das primeiras coisas a fazer é pegar numa vassoura com um cabo de aço, que é para não partir, e ir dar uma vassourada forte em toda a malta que está nos serviços partilhados no Ministério da Saúde, na Administração Central dos Serviços de Saúde e já agora também na Desgraça Geral da Saúde, vulgo Direção-Geral de Saúde, DGS, que precisa do mesmo. E, portanto, nós permitimos que gente... Nós, em Portugal, à revelia da lei orgânica do Estado, apoiados por um presidente que eu não vou classificar, mas que teve imensa responsabilidade nisto, permitimos que um conjunto de ignorantes definissem nas reuniões ad hoc do Infarmed o que devia ser a política de saúde para a abordagem da pandemia em Portugal. E mais, e permitimos que isso fosse feito, repito, por gente que não sabe nada de medicina, por gente que não sabe nada de sistemas de saúde, por gente que não sabe nada da gestão em saúde, e por gente que não sabe nada de outra coisa muito importante, que é economia, bem-estar social,
relações humanas, miséria, sofrimento. Não sabem nada disto. Vivem encafuados em gabinetes, a estudar números, a ver números, e não sabem sequer o que é um ser humano doente. Nem sequer um ser humano saudável. E esta gente acha-se no direito divino de tomar medidas sem nenhuma fundamentação científica que cerceiam a liberdade dos outros. E encontraram um presidente disponível para lançar estados de emergência para que essas medidas tivessem cabimento legal, se é que tinham, e pudessem de facto ser efetivas. Ora, as autoridades de saúde têm um poder, em situações de crise sanitária, de tomar medidas que podem pôr em causa a liberdade dos outros. Vamos lá ver. Se eu tiver infectado com o vírus da imunodeficiência humana, não tenho o direito de ir ter com qualquer uma das pessoas presentes e ter uma relação sexual com nenhuma das pessoas presentes sem informar que eu estou infectado com HIV. E posso infectar. E, portanto, é preciso proteger-nos, é preciso isto tudo. Se fizer isso, eu estou a cometer um crime, porque estou intencionalmente a disseminar uma doença infecciosa. Se eu tiver uma doença extremamente grave, e há algumas doenças infecciosas extremamente graves que ainda existem e que não são importantes porque são em números muito pequenos e que são muito mais graves do que a Covid-19, e não fizer quarentena como devo fazer e andar na rua e ela se transmitir assim, por exemplo, se eu tiver tuberculose e se for bacilífero, eu não posso andar na rua a transmitir a doença. Sou obrigado, ou devo ser obrigado, até fazer tratamento e deixar de ser bacilífero, a proteger os outros. E, portanto, neste contexto, eu parece-me que há autoridade das autoridades de saúde para o plenário dizer é obrigatória a quarentena. E é por isso que, em novembro, quando apareceram os testes rápidos, eu achei que era muito mais útil testar massivamente e promover a quarentena do que parar a sociedade, porque o efeito de testar massivamente, aliás, ficou claramente demonstrado na Eslováquia e nos artigos científicos que se lhe seguiram, e também em algumas áreas da China, testar massivamente, não é obrigatoriamente, é voluntariamente, mas massivamente, e promover a quarentena, garante muito melhor o quebrar as cadeias de transmissão do que fechar as pessoas à tarde em casa e mandá-las de manhã para os supermercados às centenas, umas em cima das outras. Esta gente respondeu dizendo não há modo como testar mais. E a Ministra da Saúde respondeu-me por escrito, eu tenho essa respondência toda, a dizer estamos a pensar nos LAS passar a fazer isso. A verdade é que, meses depois, em fevereiro, já na fase descendente do drama que passamos em janeiro e fevereiro, o gênio Manuel Carmo Gomes veio dizer é preciso testar mais, esqueceu-se de dizer que não serve para nada testar se não houver quarentena, e eu vou-me embora destas reuniões. E foi esta gente que não tem nem sequer noção do que são os direitos humanos, dos direitos de cidadania, que orientou, que serviu de base pseudotécnica, que permitiu que o Presidente da República ou o Primeiro-Ministro viessem dizer ouvidos os especialistas, decidimos. Agora eles não ouviram especialistas nenhums. Há lá um ou outro que lá esteve e que se manteve muito calado porque as instituições a que pertencem dependem de subsídios do Governo. E quando o Governo não é de acordo deles, eles migram para Paris porque o ar está irrespirável. Quando o Governo é de acordo e dá subsídios, eles mesmo discordando calam-se muito caladinhos. E, portanto, houve lá alguns que são, de facto, gente com currículo científico, mas que preferiram ficar calados. Preferiram não vir publicamente dizer, a denunciar os disparates que estavam a ser feitos, o que é, se calhar, ainda mais grave. Mas a esmagadora maioria dos que lá estavam serviram apenas para dar sustentação àquilo que o Governo queria fazer com base nestas idiotices. E, portanto, os hospitais foram fechados por uma simples razão,
porque não se sabia o que se estava a passar nos hospitais. E eu digo mais, que é para depois a ordem dos médicos me pôr um processo disciplinar. Há situações em que há vagas nos hospitais e é declarado que não há vagas. Há situações em que estão doentes um fim de semana inteiro num determinado hospital, sentados em bancos, sem comer, descalços, com uns pijamas miseráveis, e passam uma semana com teste positivo de Covid, até que na segunda-feira a Administração Regional de Saúde abra e então resolve andar a encontrar hospitais para onde mandar esses doentes. Há um despacho que não foi assinado da Ministra da Saúde, em que ela mesma decidia proibir que os hospitais declarassem que não tinham vagas quando tinham, e depois não teve a coragem para o assinar. E tudo isto, e ainda coisas mais graves, era evitável se se tivesse ultrapassado o poder das quintinhas, se tivesse governado em favor do bem comum e se tivesse decidido, custe o que se custar, nós vamos ter até julho ou até agosto de 2020 uma monitorização em tempo real dos hospitais. Sabe porquê? Porque a taxa de ocupação dos hospitais portugueses em 2020 foi incomparavelmente menor do que em 2019, em pleno período de pandemia. Porque em janeiro de 2021, a taxa de ocupação dos nossos hospitais foi menor do que em janeiro de 2020 e do que em janeiro de 2019, que não tinha pandemia. Porque a taxa de ocupação das nossas unidades de cuidados intensivos em 2020, a partir do momento em que decidiram encerrar os hospitais, baixou assim, tumba, 30%. E manteve-se sempre abaixo da taxa de ocupação dos cuidados intensivos em 2019. E, no entanto, vieram para uns fantoches alemães, dois, fazer de conta que vinham resolver o problema dos cuidados intensivos a abrir uma unidade de 4 camas que estava aí num hospital privado que ainda não tinha contratado médicos para pôr aqueles ventiladores a funcionar. E há um paralelo do ministro nosso que diz, eu até falei com o meu homólogo alemão, que disse que os amigos são para as ocasiões. E o combate à pandemia serviu para esta gente vir a público, demonstrar o seu provincianismo. Eu sou provinciano e com muita honra, mas não gostaria, tento muito não ser provincianista. Mas aqueles tipos são tão provincianos que até têm a lata de dizer que falaram com um homólogo alemão que disse que os amigos são para as ocasiões porque mandou 2 médicos para Portugal para resolver um problema de unidade de cuidados intensivos que nunca tiveram taxa de ocupação acima de 85%. Nem mesmo no período mais crítico da pandemia. Eu tenho esses dados comigo e, portanto, podem me acusarem do que quiser que eu mostro-os. E eles não sabem que eu tenho esses dados, que é outra questão. E é verdade que isto é assim, porque houve a capacidade de aumentar as vagas nos cuidados intensivos. Porque há um truque fantástico que é utilizado, que é as camas ativas. As camas ativas são uma coisa genial. Porque é assim. Imagina só uma unidade de cuidados intensivos ou um hospital com vagas de cuidados intensivos, mas de repente fecha-se 3 ou 4 camas. Deixam de ser camas ativas. Passam a ser camas inativas. Portanto, as vagas passam a ser menos, porque aquelas camas foram fechadas. Se vir as bases de dados, vai perceber que num dia há uma capacidade instalada de 910 camas. No dia seguinte, passa para 1000 e tal camas. Num país. De um momento para o outro, em 24 horas, mudar de 900 e tal para 1000 e tal, foram os famigerados ventiladores chineses que aí chegaram e que não funcionavam, que fizeram isso. Não foram. Foi porque a capacidade, o conhecimento do sistema e a capacidade de gestão do sistema do nosso Ministério é zero. Absolutamente zero. E, portanto, andaram a fazer uns cheirinhos à pressa, todos os dias de manhã a telefonar. Olá, quantas vagas é que tens hoje aí no teu hospital? E o tipo dizia, tenho 900 e tal. Pronto.
e vai, ou tenho, não é 900 e tal, que só se matar todas, tenho 10, tenho 20, tenho 30, tenho, e quantos donos tenho? Tenho X, quantos são Covid? São Y, quantos são não Covid? São não sei quê. E fazia-se fechar em Excel e mandava-se todos os dias para o Poder Central. Mas depois tem aqueles relatos de alguns médicos em direto na televisão a dar aquele cenário muito caótico e de que nos seus hospitais não tem absolutamente cama nenhuma e estão pessoas nos corredores e sabe-se lá mais o quê. E a falar com máscara para a câmara, porque isso também podem pegar através da máscara, através da câmara. Eu não inventei nenhum número. Os números são aqueles que as entidades oficiais têm. E os números falam por si. Podem gritar o que quiserem, podem inventar o que quiserem. Os números estão lá. Foram fornecidos a pedido legal pela CSS e outros, eles não sabem que os tenho, mas como faço investigação, tive acesso a determinados números e a determinadas bases de dados que mostram isso e que as mostro, sem nenhum problema, que me prendam, não há problema nenhum. E portanto, os números estão lá. A gritaria. É o que eu estou a dizer. A gritaria foi o que orientou a gestão dos cuidados de saúde durante o ano de 2020 e, em particular, a partir de determinada altura do ano, a partir do outubro. E ambos falaram numa questão. Não estamos em pandemia. Isto para quem nos está a ouvir. Então, mas o que é que se passa? Se não estamos em pandemia, porque é que continuam as autoridades e continuamos aqui, às vezes, em estado quase de alerta de pandemia, como vimos agora, há cerca de um mês? Porquê? Porque não mudar, de facto, a forma de lidar agora com a gestão e tratar este vírus já numa fase endémica? Podem explicar um pouco isso? Não sei se o doutor está a perder. A explicação não é minha, foi dada pelo Dr. José Miguel Judas. Disse que tudo vai melhorar na véspera das eleições. Isto é para levar até às eleições, é a gestão. Não tem até ao dia 26 de setembro? Claro, claro. Há coisas que se calhar vão ter que mudar mais cedo, mas isto é uma gestão política, já não é gestão de conhecimento nenhum. Aliás, a gente olha para trás e eu percebo que no princípio eu também fiquei assustado. SARS-CoV, a memória vai logo para 2002-2003. A segunda grande pandemia de coronavírus foi a gripe russa do século XIX. Pensou-se que foi a gripe e hoje sabemos que foi a coronavírus. A que matou a Rainha Vitória. A primeira grande pandemia de gripe foi a espanhola, afinal, não foi a segunda. E assustado, porque a mortalidade era muito elevada. O MERS, o síndrome do Médio Oriente, também o coronavírus, uma mortalidade de 30%, de maneira que nós vamos à memória passada, também fiquei assustado. Mas depois a gente rapidamente percebe que isto é um pouco diferente. Portanto, eu até dou de barato que inicialmente se pudessem ter tomado medidas exageradas, mas o que se fez foi uma grande experimentação. Não é assim que nós desenvolvemos imunidade e lidamos com os vírus. Fez-se confinamento, um confinamento duro, à espera de uma vacina que havia de chegar em abundância e que nunca chegou, e vamos vacinando em focos no planeta, não dá para muito, pois estimula também as mutações, e com uma eficácia que afinal não é a eficácia que a gente esperava. Uma vacina que iria promover a imunidade do grupo, portanto uma vacina esterilizante, e estas vacinas não são vacinas esterilizantes, como é o caso do sarampo. De maneira que, com este confinamento, o que é que aconteceu? Isto. Impedimos a imunidade de grupo. Esta é que é a grande consequência. Para perceberem como é que se faz a imunidade de grupo, o óvulo e o espermatozoide. O espermatozoide entra no óvulo, isto é um óvulo, e o óvulo tem receptores. São os receptores Juno. E quando o espermatozoide se liga ao receptor, ele entra. E uma vez lá dentro, não quer competição, não vou entrar sem espermatozoide, sem pensar, às vezes entra um e a custo. Então, o espermatozoide entra no óvulo e dá-se a internalização dos receptores para que mais nenhum espermatozoide possa penetrar naquele óvulo. O vírus faz a mesma coisa. No fundo, a técnica repete-se na natureza. A natureza não é perdulária. Os pneumocitos tipo 2, as células do pulmão, tem os receptores ECA2, quando o vírus se liga ao receptor, entra. O receptor é como que a fechadura. O vírus tem a chave, que é a tal proteína spike, tem a chave que só dá para aquela fechadura. Se não houver fechadura, não abre a porta. Se as células do pulmão não tiverem o receptor ECA2,
o vírus não se pode ligar, não pode entrar, só entra através da ligação ao receptor. Então, quando o vírus se liga ao receptor e penetra na célula, ele não quer competição, não vão entrar mil vírus. Reparem, um vírus numa célula vai fazer dezenas de milhões de cópias. Imagina que entram mil, é confusão total. Portanto, é o mesmo princípio do espermatozoide e do óvulo e dos receptores juntos. O vírus entra na célula e vai ser anulada a expressão dos receptores. E reparem que isto foi uma adaptação feita ao longo do tempo. Imaginem que o vírus infectava uma célula e que a célula mantinha receptores. Primeiro entravam todos os vírus e depois, quando saem trilhões de vírus daquelas células, porque se multiplicaram, infectariam todas as células do pulmão. O hospedeiro morria. Ora, o objetivo do vírus não é matar o hospedeiro. Nunca nenhum vírus acabou com a humanidade, portanto nós estamos cá. Ora bem, quando é que o indivíduo não é mesmo, não tem hipótese de ser infectado e não há qualquer possibilidade de multiplicação viral? É quando o indivíduo está na fase da convalescença da sua infecção porque não tem receptores ECA2. Se numa dada fase houver um surto epidémico numa população, num grupo, se é que se fala de imunidade de grupo, se todos se infectarem num horizonte temporal relativamente curto, há ali um período em que nenhum indivíduo tem receptores para o vírus e o vírus não tem qualquer hipótese de multiplicar. Cessando a replicação viral, vai circunscrever a epidemia. Com uma vantagem, durante este período de convalescença, o indivíduo vai ganhando resposta imunitária através das suas células de memória. E para os vírus respiratórios é fundamental que as mucosas produzam um subtipo de imunoglobulinas, de imunoglobulinas, que são as IgA secretórias. O que é que fazem estas IgAs? Elas são produzidas, o indivíduo tem contacto com o vírus, é infectado, mas vai desenvolver a capacidade de produzir essas imunoglobulinas. Quando um dia mais tarde, até pode ser 15 dias depois, não porque ele não tem receptores, mas 3 meses depois, se vier a mesma variante, esse vírus não consegue reinfetar o indivíduo, porque não entra. Porquê? Porque estas IgAs são produzidas pelas mucosas, através de umas células, são os plasmócitos, lá estão, que têm memória, e aquilo são uma espécie de soldados que neutralizam o vírus e eliminam-no. Ele não entra. Imaginem um castelo com as paredes altas. Estão os invasores. Os invasores não conseguem trepar as paredes, porque as IgAs, que são aqueles soldados muito bem treinados, impedem que algum vírus entre dentro do castelo. Porque se entrar dentro do castelo é o equivalente do vírus a infectar a célula. Multiplica-se e elimina. Agora, as vacinas que nós temos são vacinas parentéricas, são intramusculares. Estas vacinas intramusculares não conseguem promover ou induzir a produção destas IgA secretórias. Porque os indivíduos vacinados não têm IgAs secretórias. IgAs secretórias só nos indivíduos que têm a infecção natural. E é por isso que estas vacinas não previnem a infecção. E não prevenindo a infecção, não previnem a transmissão e não dão imunidade de grupo. Portanto, nós o que fizemos com o confinamento foi impedir que num dado momento, num horizonte temporal alargado, tivéssemos uma população sem receptores. Não dá qualquer hipótese do vírus se multiplicar e, a certa altura, produz IgA secretórias. Teríamos tido imunidade de grupo. Aliás, houve um americano, que eu já nem me recordo o nome dele, foi no ano passado, um virologista, um homem, assim como o António, um homem que sabe destas coisas, que disse o confinamento deve ser o mínimo necessário para prevenir a saturação dos serviços de saúde e nada mais do que isso. As últimas instituições a fechar devem ser as creches e as escolas e seriam sempre as primeiras a abrir. As crianças, se nós tivéssemos feito isto que eu vos vou dizer, que agora é fácil dizer, pois na altura era mais difícil, se calhar. Se nós tivéssemos protegido os mais velhos, os grupos de risco, e muito precocemente soubemos quem é que tinha risco, quando foi publicado nos Estados Unidos as características dos indivíduos que, uma vez infectados, podem fazer pneumonia hipoxemiante e ir para cuidados intensivos e morrer. Fator de risco, como eu disse, era obesidade, diabetes, hipertensão, blá, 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 blá. A idade não é fator de risco para pneumonia. A idade é fator de risco de morte. Quem é que morre mais facilmente com a pneumonia? O avô ou o neto? Claramente o avô.
Depois, quem tem doenças crónicas, como doença cardíaca crónica, uma insuficiência cardíaca, tem uma doença respiratória crónica, uma insuficiência respiratória, se tiver uma pneumonia bilateral, porque a pneumonia dos vírus são pneumonias intersticiais, são pneumonias bilaterais, os dois pulmões de cima a baixo. Portanto, ele já tem uma insuficiência respiratória, com uma pneumonia destas vai morrer. Portanto, doença cardíaca crónica, doença respiratória crónica são fatores de risco de morte. E a idade é fator de risco de morte, claro, obviamente. Depois, havia marcadores laboratoriais, como os níveis de uma interleucina 6. É um mediador da inflamação. Quanto mais elevado, pior a gravidade da resposta inflamatória. E depois lá uns marcadores do risco de fazerem as tais tromboses dos pequenos vasos. Isto muito simplesmente. Alguém ligou a isto? Não. Confinar tudo e todos. Portanto, minha opinião, deveríamos, ainda fomos a tempo há algum tempo, agora já estamos na fase do rescaldo, eu também vou explicar porquê. Tínhamos confinado os de risco e deixávamos que as pessoas sem risco se infectassem. Os adultos sem fatores de risco, os jovens, as crianças, onde não há. Então, a constipação também dá ranho, febre e tosse, ficam irritados. Percebem? Portanto, nós queremos uma mortalidade zero com a Covid. Quantas pessoas terão morrido hoje de AVC ou de neoplasia? Não sei, muitas. Há muito tempo que morre muito mais gente de outras doenças, claro. De AVC, de infarto de miocárdio, por aí fora, do que de Covid. Quer dizer, não é de Covid, é de Covid ou com Covid. É assim, o indivíduo, tem uma apendicite aguda, vai ser internado. A minha filha, quando teve uma apendicite aguda o ano passado, foi internada no Hospital de Santa Maria. Mas teve que fazer um teste para saber se ia para o gripanário, portanto, para a enfermaria das pessoas positivas, ou se vai para uma enfermaria normal. Deu negativo. Mas se tivesse dado positivo, era mais um doente internado por Covid. Que eu saiba, a apendicite não é causada por vírus, não é? Mas na estatística vai entrar, porque é muito conveniente. Portanto, quantos indivíduos que têm uma doença qualquer, mas que testaram positivos, porque têm uma infecção assintomática ou já tiveram? Um teste PCR positivo não significa que esteja infectado. Lembra-se daquele humorista que já é nos 4 ou 5 testes? São fragmentos. A PCR identifica uma sequência no RNA do vírus. Basta ter aquele bocadinho, não tem que estar o vírus todo. Portanto, um fragmento dá positivo. Portanto, são falsos positivos. Não são falsos positivos, é positivo. Não tem a doença. Bom, portanto, teríamos feito uma estratégia de proteção das pessoas de risco e deixávamos que os outros se infectassem e teríamos atingido a imunidade de grupo. Imunidade de grupo não vamos ter com esta estratégia. Estamos a impedi-la, porque depois vêm as mutações, vêm as novas variantes muito infectantes. Eu posso ter uma expressão mínima de receptores, mas a infectividade tem a ver com uma maior afinidade para os receptores. Agora temos a variante californiana, que há de vir no outono. Enquanto esta for dominante, está nichado, mais nenhuma entra. E vamos ter mais problemas. Já ouviram falar das pneumonias e não só a vírus essencial respiratória? Pois, é uma consequência das decisões políticas e dos peritos que nada sabem desta. Isto é muito complexo. A saúde pública é uma coisa muito complexa, como aliás o António muito bem mostrou. O vírus essencial respiratório é uma causa comum de infecção respiratória nos mais pequeninos e de pneumonia bronquiolite. É bom que as crianças, depois de nascerem, comecem a ter contacto com esta bicharada que nós vivemos numa verdadeira selva. Nós temos que nos dotar de armas para podermos conviver com todos estes micro-organismos. Metemos as crianças em redomas e agora começaram a infectar-se, entre outros, com o vírus essencial respiratório. O primeiro sinal de alarme veio da Nova Zelândia, onde levantou a questão até de cancelar cirurgias, alocar a cuidados intensivos de adultos para crianças. Mas isto não foi noticiado entre nós. A Austrália com o mesmo problema, na Europa já está. Há 3 semanas, talvez, na unidade de cuidados intensivos de um grande hospital do país, estava totalmente lotada com infecções, crianças. Nenhuma tinha Covid, porque não há Covid nas crianças. E algumas com vários agentes microbianos. E 4 crianças muito pequeninas, com pneumonia, a vírus essencial respiratório, 2 das quais, com poucos meses de idade, ventiladas. Mas isto é um vírus de inverno. Agora imagine o que pode acontecer no inverno. Por isso, é preciso explicar às pessoas que as crianças não têm nenhum risco e que é bom que alimentem os seus soldados
no fundo é, desenvolvam anticorpos, desenvolvam a sua imunidade para estarem aptas a viver entre nós. Mas isso é o contrário, perdão, isso é o contrário do que vemos em outdoors pagos por nós todos, com crianças com máscara, por exemplo. Máscara, o gel, esta assépsia. Nós, eu estou aqui, todos nós, aqui estamos colonizados por trilhões de micro-organismos. Mais do que as nossas células. Muito quer mais. Natal, quer no intestino. Mais. Nós temos 23 a 25 mil genes e partilhamos cerca de 3,2 milhões de genes diferentes de todos estes micro-organismos que habitam. Nós somos como que um hotel. Damos em alojamento a estes micro-organismos. Nós não temos cavidade oral, intestino, pulmão, bexiga, nada. Existe, se não estiver totalmente colonizado, que nos protegem. Por exemplo, a serotonina é um neurotransmissor cerebral, e não só. A maior parte da serotonina é produzida no intestino. O intestino é o grande órgão imunológico. Por isso é que nós hoje temos este problema de dar antibióticos aos adultos, enfim, mas às crianças pensamos duas vezes. Quando eu dou antibióticos, estou a destruir a microbiota. E que, no fundo, o conjunto destes genes é o nosso microbioma. Nós temos um conhecimento muito diferente hoje daquele que tínhamos há 10 anos. A medicina evolui. E muito da terapêutica vai passar por aqui. Por isso, as crianças têm que estar aptas a viver neste planeta. O que vai acontecer de inverno, se vier aí um vírus da gripe um bocado manhoso, que pode ser que venha, nós não vamos ter uma vacina, bom, vão pôr aquelas quatro estirpes mais prováveis, mas pode ser uma que não está na vacina da gripe, não é? Nós não temos gripe porque é por causa deste confinamento brutal e pela competição do vírus que se torna dominante. Pneumonias bacterianas, primeiro usamos máscaras, assépsia, mas nenhuma bactéria sobrevive num pulmão em que há uma tempestade inflamatória desencadeada primariamente pela presença do vírus. Tanto que dar antibióticos aos indivíduos nas fases iniciais da pneumonia não faz qualquer sentido. Não há bactéria que resista àquela tempestade inflamatória. Posso só fazer? Sim, sim. Depois passamos para questões da audiência. Se for necessário, eu não faço, não, mas eu gostava de fazer aqui só também alguns acrescentos ao que o António Pedro disse. O primeiro tem a ver com isto. Ele referiu muitas vezes, e bem, obviamente, que a pneumonia da Covid é uma pneumonia inflamatória, imunológica, induzida pela reação do nosso organismo. Isso é verdade para a Covid e é verdade para outras doenças. E isso permite-me fazer outro comentário contra o qual a respeito de decisões contra as quais me surgi na altura, que é o seguinte: nós temos uma longa experiência da utilização de corticosteroides em situações de choque cético, de pneumonias inflamatórias, infecciosas, mas com resultados excelentes. Ora, nesta pandemia, a Organização Mundial de Saúde veio recomendar que não se utilizassem corticosteroides no tratamento da pneumonia, a Covid, quando até já havia evidência em alguns ensaios clínicos, nomeadamente em Espanha, porque não havia evidência científica. O resultado foi que, não em Portugal... Morreram milhares porque, por causa disso. Exatamente. Milhares morreram. É que morreram em todo o mundo milhares e milhares de pessoas vítimas de Covid que não morreriam se tivessem sido tratadas. Mas ainda hoje morrem, porque os médicos... Não há protocolos terapêuticos da Covid, não há, devia ser feito. Hoje em dia, eu ainda me lembro o ano passado de um webinar com um italiano que ele dizia, não, é para dar metilprednisolona. É contra tudo e contra todos, ele tinha toda a razão. Claro. Precocemente, altas doses, curtos, porque a cortisona tem efeitos secundários. O Tiago Marques, que é um colega nosso, para mim é o grande perito deste país, ele é um infecciologista, é um gênio. Claro que não é chamado, claro, ninguém o quer ouvir. Critico isto tudo. Ele trata os doentes com metilprednisolona e até já está a dar a ivermectina. Estes doentes devem fazer precocemente corticoide a serem anticoagulados, porque eles morrem de embolias pulmonares, e ivermectina. Eu tenho uma experiência fantástica, se calhar tens-me seguramente mais do que eu, com a ivermectina. Eu não tenho um único doente, amigo, familiar a fazer ivermectina desde o ano passado que tenha adoecido. Se infectaram, infectam seguramente, é como eu. Eu não me vacinei, não tenho fatores de risco, faço ivermectina e vejo doentes com pneumonias, vou a casa. Na semana passada fui ver um casal, ambos vacinados, mas a vacina não previne a infecção. Não previne, isto é uma realidade. Portanto, nós temos armas, a ivermectina tem uma grande vantagem, pode ser dada profilaticamente, porque...
previ nesta resposta inflamatória o corticoide também, mas não posso estar a fazer terapêutica profilética com cortisona. Claro, caso, não mas, posso, não. Mas o corticoide tem a sua fase própria, precoce. Tem de ser precoce, mas não é profilática de nenhum modo, de maneira nenhuma, é um contrassenso. Mas tem o seu ponto para ser utilizado. Mas, independentemente disso, o que é relevante é que morreram milhares e milhares e milhares de pessoas em todo o mundo porque a Organização Mundial de Saúde disse não devem dar corticoides, ou corticosteroides. Felizmente, em Portugal, isso terá acontecido menos, porque grande parte dos nossos médicos borrifou-se, e muitas vezes borrifou-se, é verdade. Nas linhas, nas normas de orientação, e faz aquilo que acha que é melhor para os doentes. Mas depois fazem outra coisa, António. O doente vai ao hospital, tem uma pneumonia, mas pode ser tratada em casa. Ele vai para casa a fazer paracetamol, depois volta 2 dias depois e é ventilado. Estes doentes vão para casa e devem fazer corticoide, podem fazer a metilprednisona oral ou só a prednisolona e serem anticoagulados. Anticoagular um homem de 80 anos? Sim, não, sim, não é anticoagulou um 85 uma fibrilação auricular para o resto da vida? Qual é o problema? Mas eu acho que no contexto internacional da... enfim, das publicações e etc., já não há dúvidas em relação a isso. Nem em relação aos corticosteroides, nem em relação à hipocoagulação, acho que isso está razoavelmente assente. Metem lá e aprendemos e vir, não é? Sim, isso aí já sabemos. Mas eu acho que agora é um problema de má prática médica, que é não utilizar essas coisas. Mas este era um reparo, não é um reparo ao António Pedro, é um reparo às autoridades que levaram à mortalidade excessiva e desnecessária. E para mim há outra coisa que eu queria referir, que tem a ver diretamente com... Outras coisas, tem a ver diretamente com a pergunta que nos colocou. O António deu uma resposta que me parece muito sensata. É que as eleições vão ser agora no dia 26 ou 29, ou lá quando é. E há outra. É que tive conhecimento sobre necessidade de confirmação que há aí um inquérito que ainda não foi publicado, tanto quanto sei, que mostra que 40% dos portugueses já estão a manifestar-se, a insurgir-se contra as medidas governamentais em relação à Covid. E isso talvez seja a arma mais forte para fazer com que aqueles inteligentes mudem de atitude. Mas há uma sondagem que mostra ao contrário. Uma sondagem feita há umas 3 semanas, a maioria dos portugueses apoia as medidas do governo e há um grupo que não apoia porque quer mais. Mas eu estava a referir a um inquérito da Escola Nacional de Saúde Pública que diz exatamente o contrário. Não sei o que é que está em causa. Portanto, mas há uma coisa fundamental. Não é? Mas há aqui uma coisa fundamental. E que é a seguinte. As medidas que foram adotadas, acho que, enfim, haverá aqui um grande consenso, não têm nenhuma fundamentação científica. E foram de cariz estritamente político. Portanto, foram decisões erradas, mas de cariz político, que não têm nenhuma fundamentação científica. E a Direção-Geral de Saúde não tem na sua posse nenhum artigo científico com o qual possa fundamentar, demonstrar a justeza, a veracidade científica das medidas que foram adotadas. E, portanto, a gestão da libertação é e será sempre uma gestão de caráter político, que assenta, a meu ver, em 2 princípios. As Raquéis, os Manéis e as Marias deste país irão continuar a pugnar por medidas de constrangimento, medidas repressivas, medidas de confinamento, porque não podem perder a razão. O governo irá ajustar as coisas de maneira a obter os maiores ganhos eleitorais em relação às medidas que for tomando. Ninguém vai querer olhar para o que se passou na Suécia, que foi atacada de forma absolutamente inacreditável durante quase um ano pela maior parte da comunicação social estrangeira e também da portuguesa por cópia, e que, a partir de determinada altura, quando se começou a mostrar que, afinal, na Suécia, a Suécia tem 14% de vacinação, ou uma coisa assim, neste momento. Eu tive a ver os dados na outra vez. São um país com mais baixa taxa de vacinação de Europa, tirando
os países mais pobrezinhos, Mas tem uma taxa baixa, muito baixa, comparada com a Inglaterra, com Portugal, é baixíssima. Mas tem uma mortalidade que, em plena pandemia, não tem excesso de mortalidade total. Julgo até que tem uma redução da mortalidade total em relação à média dos últimos 5 anos. Mas por isso é que a comunicação social em Portugal não tem interesse na Suécia, não é? Não. Teria que fazer essa comparação. Pois é, exatamente isso. E a Suécia? Ninguém fala na Suécia. Deixaram de falar na Suécia. A Suécia teve um problema inicial que passou despercebido a muita gente. Eles esqueceram-se de proteger os lares. Não havia um conhecimento completo, mas no ano anterior, enquanto que a Noruega teve um surto gripal tenebroso e os outros países escandinavos, eles não. Portanto, se não morreram no ano anterior, morrem neste. Porque isto é assim, no final de tudo isto, morrem os que têm que morrer, morrem sempre os mesmos. Não. Estou a dizer os de Covid. Nós temos a mortalidade não Covid. Não, com isto que se fez, é exatamente o mesmo como se não tivéssemos feito nada. Exatamente. Bom, António, deixa-me só dizer. Eu estou marimbando para a mortalidade Covid. Sim. Porque o que interessa é a mortalidade global. Nós sabemos que as pessoas muito idosas vão morrer a curto prazo. Com Covid, sem Covid, com AVC, com infarto de miocárdio, vão morrer a curto prazo. A morte faz parte da vida, não há volta a dar em relação a isso. E sabemos que quando circula um vírus, quantas vezes nós tivemos períodos de inverno que não havia ventiladores? Tínhamos de ter aquelas pessoas 2015, todas com DPOC e por aí fora, e outros anos anteriores, e tínhamos de usar ventiladores não invasivos para substituir os ventiladores, pôr a intubação endotraqueal ligada a ventiladores de papos e por aí fora. Morreu. E nunca foi notícia. Exatamente. Nunca nada. Só um parênteses. Sabem quantas pessoas morreram de gripe no surto de 1998-99? Não, 15.500. Tinham dado do. É verdade. Os números podem ser estruturados. Os dados da época, 15.500. Na epidemia de 2015, morreram 5.500. O que leva a pensar que, quando é que começou este surto, podíamos ter uma população de elevada fragilidade para aí de 30 mil. Pois é assim, à medida que as pessoas vão morrendo, cada vez vão morrer mais. Isto vai ser o sucesso desta pandemia. Não há muito mais gente fragilizada. Há, mas há uma seleção natural. Os mais frágeis já morreram, foram os 17.300. Agora, temos quantos para morrer? Se eu tiver um milheiro com 30 mil moedas e tirar 20 mil, não posso voltar a tirar 20 mil, só tenho 10 mil. Pedro, não temos para morrer, como depois das grandes mortalidades por infecções respiratórias de 2015 e de anos anteriores, os anos seguintes são de baixa mortalidade. Só porque já morreram. Já morreram. Já morreram. Agora vai acontecer o mesmo. Mas o meu ponto tem a ver com isto, que é mais um acrescento. Houve um leak, um vazamento de dados do governo, do Ministério da Saúde, do NHS inglês, que mostra que mais de 46% dos doentes que foram internados e que têm diagnóstico de Covid, o diagnóstico de Covid foi fortuito na consequência de outras doenças. Hoje estive com o Pedro a ver uns dados que ele tem e a confirmar-se aquela história do DDX1, DDX2, vou falar para o Pedro, mas quero dizer que em Portugal também há uma elevadíssima porcentagem de pessoas que é internada e depois tem o diagnóstico de Covid, porque faz um teste. Exato. Pronto, e passou até Covid. E é apendicite. E se morrer, morre de Covid. Morre de Covid, isso é verdade. O Pedro sabe, e eu já contei esta história em público, do recém-nascido, que prematuro, com hematoma cerebral, que nasceu, obviamente, porque é recém-nascido, e que morreu umas horas depois. Mas tiveram a crueldade de lhe enfiar uma zaragatoa pelas narinas abaixo e decretaram que aquela criança morreu de Covid. Tantas crianças morrem de Covid. Está a ver? Dá para a narrativa. Portanto, isto vai fazer com que haja necessariamente, a mais curto, médio, longo prazo, não sei quando, uma revisão de tudo isto que vai alterar tudo aquilo que se tem dito até agora a respeito da epidemiologia da Covid e da mortalidade que a Covid. E achas que vão libertar esses dados? Vão, não vão ter outro remédio.
A não ser que continuemos a ser um bando de cobardes. Porque eu sozinho consigo chegar. Porque eu sozinho consigo chegar aos sujeitos, pôr-me a barrar à frente deles e eles dão os dados. Nem tenho outra possibilidade, porque a lei obriga-os a dar os dados. E, portanto, só se nós não quisermos. Não há outra maneira. É só se nós não quisermos. E portanto, estas coisas vão ser revistas. Não é revisionismo. Vão ser revistas. E vão ser revistas numa análise mais distanciada, menos influenciada pelas pressões políticas, ou pela censura científica, ou pela censura mediática e por aí fora. E, na altura, alguns dos cidadãos vão ficar a saber, porque os outros não vão ligar nada a isto. A coisa passou e não vão ligar nada a isto. Não estamos em pandemia, porque as pandemias são crises temporárias. Sobe e desce. E depois o vírus fica a circular entre nós. E essa fase chama-se endemia. Portanto, isto é apenas uma questão de designação. A única resposta que eu acho, ou das poucas respostas corretas que eu vi à nossa Diretora-Geral de Saúde, foi quando um jornalista perguntou: mas a OMS declarou pandemia. Ela disse: mas pandemia é uma epidemia a nível mundial. E tem toda a razão. Pandemia não é diferente da epidemia. Só que em vez de atingir um continente, atinge praticamente todo o mundo. Endemia não é diferente de pandemia. Só que é uma fase em que passou o pico da incidência e há uma prevalência do vírus a circular entre nós. E que vai continuar. Não vamos vai acontecer aqui a curto prazo o que aconteceu com a varíola nem com a poliomielite. Vamos continuar a viver com o vírus. Pelo menos meio dia. E é por isso que eu digo. Mas ficará um vírus da constipação. Claro. Mas, e é por isso que eu digo que se não havia razão para confinar antes, então agora é criminoso matar pessoas, levar pessoas à pobreza, levar pessoas à fome, confinando apenas para preservar o orgulho de alguns e as necessidades eleitorais de outros. É crime, não há outra designação. Peço, está então aberta aqui a sessão de perguntas por parte da audiência. Peço, por favor, que se identifiquem e que sejam breves para dar oportunidade a mais pessoas de colocarem questões. Boa noite, meu nome é Luís. Eu tinha um excelente painel de dois ilustres médicos. Algumas coisas aqui estão-me a espantar completamente, já desconfiava, mas há uma questão que gostava de colocar aos dois. Desde o início desta pandemia, para uma população de quase 2 milhões de pessoas, que tem menos de 20 anos, faleceram 4 pessoas de Covid. Pelo menos isto é o que estava até 26 de julho, se não me falha a memória. A minha pergunta é porque é que se continua a insistir todos os dias que estas pessoas têm que ser vacinadas. É algo que eu honestamente não compreendo. E a outra é que, se alguém me pudesse comentar, pelo menos os dados que eu tirei da base de dados, era que para os meses de junho e julho deste ano, até 26 de julho, em, na faixa etária de entre 70 e 80, entre 60 e 70, e mesmo 50 a 60, há mais óbitos Covid este ano do que o ano passado. E, portanto, deixa-me um pouco perplexo quando eu ouço todos os dias, de uma forma repetitiva, que as vacinas são a coisa mais fantástica do mundo. Ainda ontem, ou no sábado, acho que foi ontem, tivemos comentadores na televisão a anunciarem que isto, que não havia muito mais não vacinados óbitos, e depois punham que o período era desde janeiro até julho. Isto é quase gozar com a nossa cara. E, portanto, eu gostava só que comentassem estes dois dados, porque continua-me a fazer muita confusão porque é que as crianças têm que ser vacinadas. Não sei se... Pois, eu também gostava que alguém explicasse porque é que têm que ser vacinadas. Não há qualquer fundamento científico.
Não há. Não existe. Isto é... Eu não posso dizer o que penso, mas tenho uma opinião muito formada sobre isso, mas não posso partilhar. Mas pronto. Agora, fundamento científico não há. Agora, relativamente a qual era a outra pergunta? Tem a ver com a questão de haver mais óbitos este ano. Ah, mais óbitos. É assim, a vacina, as vacinas são eficazes, mas não são uma panaceia, não há uma eficácia de 100%, não é? Como é óbvio. Diminui o risco da expressão grave da doença e da morte, e nisto eu acho que elas funcionam bem nos indivíduos de risco. À medida que vamos cá para baixo nas idades, gente mais nova, cada vez é menor o risco, cada vez elas são menos eficazes e por isso menos necessárias. Agora, há outros fatores de risco que nós não controlamos, a parte de fatores genéticos, isso tem muito peso, nós ainda não sabemos, viramos a saber mais tarde. Por exemplo, foi agora descrita uma mutação num gene, aquilo é os toll-like proteins, são os receptores, os receptores são uma espécie de campainhas de alarme. A primeira campainha que soa quando vem o vírus. Os indivíduos que têm estas mutações não têm uma resposta adequada, o que pode explicar que um outro indivíduo mais novo, 40 anos, possa ter uma pneumonia grave. Está bem, mas uma andorinha não faz a primavera. O Dr. José Miguel Ju disse num dos seus programas, foi buscar uns quadros do Expresso, do Expresso não faria isso, do Observador, e aquilo foi bem analisado, ele mostrou. Telejornal, 78% dos indivíduos em cuidados intensivos têm menos de 59 anos. E que drama, 78? Epá, isto vamos morrer todos. Ele explica, não, isto são 140 indivíduos num universo de 7,2 milhões de pessoas. Portanto, temos que relativizar os números, não é isso que se faz. Eu lembro do ano passado, morreu uma jovem de 39 anos, e a imprensa, por acaso a diretora-geral de saúde, tinha uma obesidade mórbida, claro, a pessoa que pesa 120 ou 140 quilos, tem 1,60 m, isto vai correr muito mal. Com ou sem vacina, portanto, a vacina não é uma panaceia, Pedro, com ou sem Covid, portanto, a vacina não é uma panaceia, dá uma boa proteção nas pessoas de risco mais elevado, mas depois há uma franja dos muito mais idosos que tem um risco muito elevado em que a vacina é menos capaz. É aí que eu defendo que se devia há muito tempo ter adotado, pelo menos por razões humanitárias, a ivermectina, porque eu acho que isto, usando um termo que eu gosto muito de ouvir ao António, é miserável, deixá-los morrer só por ter teimosia. Porque talvez não saibam, mas o professor António enviou ano passado ao Ministério da Saúde, à Comissão Parlamentar de Saúde e ao Infarmed, um dossiê da ivermectina. Chegaram a discutir contigo? Chegámos a ir ao Infarmed, um grupo de que fiz parte eu, que debati, a professora Ana Paula Martins. O professor Germano de Sousa, o professor Jorge Turgal, não sei se me está a faltar alguém, e foi um diálogo de surdos, pronto, foi um diálogo de surdos, não foi diálogo, foi um monólogo da minha parte, que escrevi, o que li o que escrevi, que é para não ter dúvidas, para ficar tudo direitinho, e do outro lado ouviram e disseram vamos decidir, e decidiram contra. Mas o mais grave é que a proposta era vamos fazer um registro nacional para a utilização de ivermectina, de modo a que toda a gente, vamos lá ver, o princípio era, opá, vocês têm medo que se utilize ivermectina? Então, se têm medo, e ela está a ser utilizada, porque médicos e doentes estão a utilizar ivermectina, porque é que deixam isto estar a andar assim e acham que a ivermectina faz muito mal, tem riscos imensos, e em vez de deixarem andar de um modo anárquico, não se faz um registro nacional. Qualquer médico que quer prescrever, prescreve, e é obrigado a, obviamente, ir informando o doente. Está vivo ao dia tal, melhorou, piorou, teve esta evolução, aquela, de modo muito simples, uma coisa simples, que é facílima de fazer e que nos permitia, ao fim de um mês, mês e meio, dizer assim, epá, isto afinal funciona, ou epá, isto não funciona, ou então, epá, isto tem efeitos adversos.
Não tem, mas a gente sabe que não tem. Mas... Não tem, é aprovado pela FDA, um medicamento seguro para crianças a partir dos 5 anos ou pelo menos 15 quilos de peso. Mas o impressionante é que recusaram-se a fazer isto. Não, porque precisam do estudo perfeito. Mas o Remdesivir não precisa. Mas vamos lá ver. Não se tratava de recomendar a utilização de ivermectina. Não se tratava de aprovar a utilização de ivermectina. Tratava-se de fazer um registro da utilização off-label da ivermectina de acordo com prescrição médica e concordância e consentimento do doente. E isso não há nada, sob nenhum ponto de vista, que permita que as autoridades de saúde boicotem. Isso fez-se nos Estados Unidos com os antirretrovirais. Não há nada. Fez com os antirretrovirais e faz-se em Portugal com medicamentos off-level todos os dias. Não há absolutamente nada que possa fazer com que o Infarmed boicote uma possibilidade dessas. Principalmente atendendo à situação dramática que se vivia na altura. Verdade. Mas eu ia intervir porque eu creio que a pergunta do Luís, não sei se ele está a ouvir, e creio que é o Luís, não é? É Luís, sim, não é? É o Luís. É o Luís. Eu creio que a sua questão, a segunda, o que afirmava era o seguinte: na faixa etária dos 40 aos 50, creio que foi isso que disse. Sim. Ok. Mais de 80. Ok. Mais de 80. Eu não analisei esses dados e não sei responder-lhe a não ser do pensamento que agora posso ter e que pode estar completamente errado. Mas os mais velhos já foram, já morreram. Os mais novos está a comparar coisas incomparáveis. A meu ver. Porque em julho do ano passado, tanto quanto me recordo, eu não tenho os dados presentes, nós estávamos numa fase em que tinha acabado a onda do vírus, não é o virgem, mas o vírus inicial, e ainda não tinha aparecido nenhuma variante nova, nomeadamente a variante inglesa. E este ano, julho, coincide com uma fase em que há um pico, irrelevante, mas há um pico, e há um número de óbitos que é maior do que o do ano anterior, mas que não tem nenhuma relevância em termos epidemiológicos, nem em termos de saúde da população, nem em termos de nada. Nomeadamente comparado com qualquer outra doença. Nomeadamente com a gripe. Mas também lhe queria dizer uma coisa, que é o seguinte. Eu desafio alguém a vir aqui dizer qual é a taxa de mortalidade da Covid. Isto é, quantos doentes entre os infectados, eu te vou dizer melhor, quantos doentes entre os que têm PCR positivo morrem efetivamente de Covid, como causa de morte? Porque há causas de morte e depois há fatores que contribuem, como causa de morte, ponto 1. E ponto 2, qual é a taxa de mortalidade, que é quantos doentes por 100 mil habitantes morrem ou morreram e num determinado período, isso é que se chama a taxa de mortalidade, morreram de facto devido à Covid. Desafio. Porque estou convencido que ninguém sabe, pelo menos em Portugal. Pelo seguinte, porque, repito, em Portugal e na Alemanha e por aí fora, por exemplo, na Alemanha chegou-se a ir aos cadáveres e testar os fluidos biológicos para ver se eram PCRs positivos. E depois post-mortem, diagnóstico de Covid. E em Portugal, o que nós temos, e com grandes dúvidas da sua validade e rigor, absoluto rigor, é que há um determinado número de pessoas que morreu tendo um teste positivo de Covid. Pode ter morrido por causa da doença Covid, e com certeza morreram muitas pessoas, mas pode ter morrido por outra coisa qualquer. Mas tinha o teste positivo, portanto, morreu de Covid. Isso é falso. Não morreu de Covid. E, portanto, não há nenhuma hipótese de, com rigor científico, nós podermos estar a falar de evoluções de taxas de mortalidade, porque isso depende do que deu na galheta ao médico que escreveu o diagnóstico. E de mais nada.
de absolutamente mais nada. Um doente morre de acidente vascular cerebral e leva ao carimbo de Covid porque tem PCR positivo. Eu não estou a dizer que ele não estava infectado com a Covid. Podia estar, com certeza estava, nada disso. Estou a dizer que naquele caso não morreu por causa da Covid. Morreu com Covid. Da mesma forma que houve outros que morreram de Covid, mas que morreram também com diabetes, morreram também com dislipidemia, morreram também com antecedentes de infarto de miocárdio, etc. Mas a causa da morte foi a Covid. Mas se isto é verdade para um lado, também é verdade para o outro. E, portanto, não sabemos qual é a taxa de mortalidade da Covid. Nem de perto, nem de longe. Mais questões? Sim, gostava de responder. Só um bocadinho. Boa noite aos dois. Obrigado por esta participação, que está a ser muito elucidativa. Tinha algumas questões, felizmente a maioria foi já respondida, e bem. Focava-me então em duas questões. Uma é algo que nós todos vemos à nossa volta, que é a percepção geral sobre a posição dos especialistas, porque as pessoas entendem por especialistas, neste caso, centrando-nos um bocadinho mais nos médicos, a percepção geral, de facto, é que os médicos têm todos a mesma opinião, pois são insultados ou etiquetados de alguma maneira. Sendo os dois médicos, são as pessoas ideais para poderem dar aqui uma perspectiva de qual será a percentagem de médicos que está de acordo com a narrativa que se ouve e qual a percentagem que discorda. Ou seja, de que forma é que esta distorção que existe, qual o grau dessa distorção? A segunda, já afloraram ambos, mas se quiserem desenvolver um bocadinho mais, qual será a influência, que influência terá tido estes protocolos com estes testes PCRs, especialmente testes PCRs feitos assintomáticos, quer no próprio gestão hospitalar, no que aconteceu nos hospitais, nos protocolos que também foram utilizados nos hospitais, quer nos dados, o Dr. António Ferreira acabou de falar nisso, da mortalidade, dos casos, etc. Qual terá sido a influência que os testes PCRs feitos desta forma assintomáticos terão tido na resposta dada? Obrigado. Eu posso responder à primeira. A maioria dos médicos apoia a vacinação até das criancinhas. Porquê? Porque a maioria dos médicos está vacinada. Então, nos médicos mais jovens, os centros de saúde, de maneira que quem foi vacinado, isto é uma opinião de experiências feitas, quem foi vacinado quer que os outros sejam vacinados. Ninguém vacinado quer ouvir falar de que as vacinas podem ter riscos, efeitos adversos, não agora, mas daqui a uns anos. Não estou livre de que daqui a uns anos não haja um boom de doenças autoimunes, doenças degenerativas, outras quaisquer. Não sabemos. Não há dados de segurança. E este é um argumento para não vacinar pessoas sem risco, designadamente os mais pequeninos, porque é suposto que a gente os proteja. É a nossa riqueza. Não vacinar os filhos. A miocardite é uma doença rara. Não é rara, é uma doença pouco frequente. Rara é que há doenças que eu nunca vi. Miocardites vi imensas ao longo da minha vida, não é? Portanto, a miocardite só não é grave enquanto for na vizinha, quando cai em casa, porque está associada ao risco de morte, arritmias, de insuficiência cardíaca, transplante. As crianças têm altas mais ou menos muito bem, se bem que cerca de metade tem a diminuição da função cardíaca. E depois, por exemplo, é uma causa de morte súbita em atletas de alta competição, depois vai-se ver que tiveram uma miocardite quando eram mais jovens. E estas miocardites têm uma incidência significativa até aos 30 anos, porque quando os Estados Unidos começaram a vacinar os militares, os recrutas, começaram a aparecer as miocardites. Na sociedade civil a gente pode esconder, mas ali na tropa na América não se brinca, tudo é reportado, aquilo é tudo muito sério. Há uns dados de Israel, no fundo, extrapolando para Portugal, nós em 1.500 crianças vacinadas poderemos ter qualquer coisa como 1.500 miocardites, ou mais, porque há um estudo da Universidade de Harvard que demonstrou que para cada 40 reações adversas, incluindo a de reações muito graves, só uma é reportada. Portanto, eles sugeriram até multiplicar as miocardites da América por 40, não é? Portanto, isto temos de ser muito prudentes, até por questões éticas, o princípio da precaução.
Eu não vou vacinar pessoas sem risco com uma vacina que tem algum risco. Por muito pequeno que seja, se cair nele, já não é na casa da vizinha, é na minha. É 100%. Agora, não contem com exército de médicos, profissionais de saúde, contra a vacinação das crianças, bem pelo contrário. Portanto, os médicos foram vacinados e são fortes defensores e depois não têm muito conhecimento, até porque há muita desinformação. Eu, para poder acompanhar isto, fiz um esforço de estudo e continuo a fazer. O que é que a gente sabia de Covid, oh, António? Não. Nada. A gente tem que ler muito. E é difícil, hoje em dia, filtrar, porque a volta e meia eu vou a tentar sacar um artigo e tenho acesso negado. Ao abrigo da nova lei de proteção digital, nós estamos a proteger. Eu sou médico, proteger-me, que é da informação científica. Mas também não tem acesso. Eu dou-vos um exemplo. No dia 1 de abril, um grupo de investigadores enviou à EMA uma carta alertando para o risco potencial de complicações com a vacinação, recomendando alguma prudência, portanto, grupos de risco não se discute, mas vê lá nos mais novos, pensem duas vezes. Bom, desacreditaram-nos rapidamente, não é? E eu tentei, num destes artigos, abrir o link da carta. Carrego todo feliz, vou ter a carta em que eles explicavam que é o mecanismo. Eles, antes de aparecerem estes coágulos todos, as tromboses venosas, cerebrais e por aí fora, eles explicaram, falaram disso e até o mecanismo, que era a ativação do receptor EK2 da plaqueta. E eu, quando eu carrego no link, acesso negado ao abrigo da lei de proteção digital. Portanto, isto diz tudo, quer dizer, eu não gosto de teorias de conspiração e custa-me aceitar que haja uma coisa tão concertada. Eu penso, não, Angela Merkel, a chanceler, está acima destas coisas. Se quer vacinar crianças, depois recuaram, é porque ela é física, penso eu, ou química, ou o que é. Acredita nos seus peritos? Não sei. Mas às vezes penso que tenho demasiada bondade, que se calhar vou mesmo para o céu, não é? Eu creio que a pergunta também não tinha só a ver com a posição dos médicos em relação à vacinação, porque eu tenho uma posição um bocadinho diferente da do Pedro, respeito e entendo a fundamentação dele, mas não consigo deixar de achar que a vacinação é útil na Covid e em todas as outras doenças. Não tenho nada à perspectiva de que se deva vacinar as crianças todas aí a torto e direito, não é nada disso que eu estou a dizer. Mas acredito, e portanto este acreditar não tem fundamentação como a que o Pedro apresentou, na necessidade de nos vacinarmos e que isso pode ter efeito, e posso estar redondamente enganado, mas não acho que a minha opinião deva prevalecer sobre a opinião de quem tem argumentos cientificamente válidos. E esse é um dos grandes dramas da nossa vivência atual, é exatamente o facto de não ter havido possibilidade de se discutir e depois tomar-se decisões, mas ouvir-se as pessoas e ponderar-se todos os argumentos. Não é uma questão de opinião, é uma questão de argumentos. Científicos. Certo. E eu aqui, nesta questão da vacinação, estou a dizer algo que é opinião. E o Pedro está a dizer algo que é a visão fundamentada com os argumentos que deu dele. Não me convencem para me pôr contra a vacinação. Mas eu não sou contra a vacinação. Eu sei, sou defensora. Eu percebi isso. A vacina, isto é inquestionável. Se a mortalidade reduziu, devido que foi graças à vacinação. Agora, não sou um defensor de vacinar tudo e todos. Certo. Pronto. Até pelo conhecimento que tenho do que fazem as vacinas. E depois também já vi muita coisa. Por exemplo, esta tecnologia do vetor da vacina da AstraZeneca não foi desenvolvida agora, é uma coisa antiga que foi abandonada no princípio do século, porque nos animais de experiência, quando eram sacrificados, havia um excesso de neoplasias. Há uma colega nossa que é presidente de um colégio de especialidade da Ordem dos Médicos e que está ligada a estas coisas e tem um acesso fácil pelo lugar que ocupa a EMA, e enviou um mail questionando a segurança da vacina da AstraZeneca, tendo em conta que os estudos mostraram que... E a resposta é aquela resposta de, de facto sim, mas depois houve uns estudos que mostraram que não, como tu disseste há pouco. Eu posso ter 10 a dizer que isto faz mal, tenho um diz que faz bem, e o medicamento passa a ser aprovado. Portanto, anula tudo o outro, toda a outra evidência. Temos que ser prudentes. Portanto, o risco dos tais coágulos,
Quando eu vi a EMA com o argumento de Canto do Cisne, percebi isto está mesmo a rapar o fundo ao saco. De facto, as pessoas que fazem a vacina, as mais novas, podem ser expostas ao risco de coágulos. Mas a Covid pode dar a formação de coágulos e a vacina, ao diminuir o risco de Covid, diminui o risco de coágulos. Quer dizer, eu vou vacinar pessoas com um argumento destes? Portanto, isto é, chama-se, podem ter dificuldade em entender, isto é rapar o fundo ao tacho. Portanto, nós temos que nos ser balizados pela ciência, pela evidência e pelos princípios da ética. A medicina aplica-se os princípios da ética das ciências da saúde. Há um princípio que seguramente percebem, da beneficência. O outro é o da não-maleficência. Um deles é o da precaução, que teve até uma redação em 1994 do OMS, que melhorou a redação da Conferência do Rio de 92. Mas toda a gente já esqueceu. Eu tenho que ter precaução. Se eu tenho um medicamento, por exemplo, a ivermectina, que eu conheço bem o seu mecanismo de ação, há estudos, não há um estudo perfeito, mas há uma forte evidência de que o medicamento merece ser olhado com outros olhos e, na dúvida, dou aos doentes. Se eu tenho uma doença que pode ser fatal, tenho um medicamento que é seguro, digo já, porque aprovado pela FDA, não deixa qualquer suspeita, garantia de segurança, se tenho um indivíduo que tem uma doença que o pode matar, porque é que não... tem que ter um estudo perfeito. Então, porque é que ao fim de ano e meio nunca nenhum país fez o estudo? É a Oviona. A Oviona é um laboratório português, sediado, tem as suas instalações em Macau, que produz ivermectina para a Merck, porque continua a ser dada para o tratamento da cegueira dos rios nos países muito pobres. Foi o medicamento que levou à cura da cegueira dos rios. Imaginem, comunidades de gente pobre, até o que vê a morte de fome, quanto mais o cego, não é? Portanto, teve um impacto brutal e daí a justeza de dar o Prémio Nobel da Medicina, ou já não sei o nome do japonês e do americano, já velhinhos, porque fizeram todo o desenvolvimento. Portanto, princípio da beneficência. Se eu tenho um medicamento que tem o potencial de, eu não posso negá-lo ao meu doente. É como a quimioterapia. Olha, isto é assim, você tem uma doença muito grave, tem uma neoplasia. A quimioterapia, isto tem alguns riscos, Eu não trato o meu doente, não. Eu peso o benefício do potencial da quimioterapia, se for superior ao mau prognóstico da doença, eu dou essa chance a uma cirurgia. Olha, tem um aneurisma da aorta. Mas a cirurgia tem um risco muito grande. Mas ele vai morrer, ok? Então eu vou operá-lo. Há uma chance de 10% de sobrevida quanto a uma morte certa, o cirurgião vai lá. Isto é o princípio da beneficência. O outro é da precaução, e que nós estamos a violar esse princípio. Vacinar crianças sem risco nenhum em caso de infecção, com uma vacina em que para já tenhas miocardites, basta isso, e fora o resto, é que a criança tem uma esperança de vida muito grande. Agora, uma pessoa de 80 anos, de 70, a pneumonia da Covid é uma doença muito, muito grave. Terapêuticas não há, temos os corticoides e pouco mais. Eu tenho uma boa experiência de tratamento de doentes com pneumonias, naquela fase em que morriam porque eram abandonados. Vocês imaginem, um indivíduo com uma pneumonia tem uma doença que o pode matar, como os hospitais faziam fila às ambulâncias à porta, eram mandados para casa. Claro que morrem. Pois é, fala o seu médico. O médico família tem umas costas larguíssimas. Quando há estratégias terapêuticas para estes doentes... Médicos de família, António. Pois, era fácil. Eu um dia falei ao Tiago Marques, Tiago, quanto tempo precisas para dar formação a 8 mil especialistas de medicina familiar? Duas tardes com um webinar. Facílimo, um protocolo. Nós temos uma medicina familiar de grandíssima qualidade. Esta nova geração é fantástica. Eu sei do que falo, porque tenho um contacto privilegiado. Portanto, temos a melhor medicina familiar da Europa. É só dar-lhes as ferramentas, são bons, são mentes brilhantes. Agora estão a fazer o 3. Não foram deixados de trabalhar durante todo este tempo. Tiveram a fazer outras coisas. Os centros de saúde estão a baixo gás. Fechamos o ciclo porque começamos com uma declaração minha acerca da questão do risco-benefício e voltámos ao risco-benefício no que respeita às vacinas. Mas o que eu estava a pretender dizer é que me pareceu que a pergunta tinha também a ver sobre a posição dos médicos em relação às medidas de confinamento. Em relação a todas as medidas que são tomadas, se a percepção que o público em geral tem, né, que grande parte dos médicos, ou grande maioria, ou praticamente todos, têm uma perspectiva semelhante àquilo que nós vemos todos os dias na televisão, os países referirem, ou se de facto existe
uma perspectiva geral muito distinta, uma percentagem elevada que não concorda com grande parte das coisas que são ditas muitas vezes de forma taxativa na televisão, mas uma por opção pessoal ou porque não tem espaço mediático, não são ouvidas. Eu não consigo dar números, como é óbvio, e que, portanto, seria, mentiria se lhe dissesse percentagens ou o que é que seja. Dos contactos que tenho, aquilo que me parece é que a maior parte dos médicos são favoráveis à vacinação. Não estou tão certo quanto o António Pedro que a maior parte dos médicos, nomeadamente dos pediatras, sejam pediatras? Pediatras. Sejam favoráveis à vacinação dos jovens com, por exemplo, menos de 12 anos, antes de haver mais provas científicas. Portanto, acho que não há essa corrente de opinião prevalente. No que diz respeito às medidas adotadas de confinamento, eu tenho sérias dúvidas que haja, assim, uma esmagadora maioria de médicos a favor. E tenho sérias dúvidas que haja, no seio dos médicos em geral, um pensamento único como há no seio da comunicação social e dos ditos especialistas que apoiam o governo. E as pessoas com quem tenho conversado, bem sei que eu tenho uma visão enviesada, né, porque os meus contactos são muito com pessoas que lidam comigo e, portanto, formamos opinião a conversar uns com os outros e a analisar os dados e por aí fora, portanto, influenciamos uns aos outros, mas há tantos médicos que acham tudo isto um disparate que eu estou longe de acreditar que seja assim um pensamento único instalado nesses profissionais, nos profissionais médicos que trabalham em Portugal. Tenho sérias dúvidas. Mas eu ouvi aqui uma coisa que estou ansioso, que foi alguém dali disse que tinha uma resposta para me dar. Responder sobre a mortalidade. Ela está. A taxa de mortalidade, se nós falamos em números oficiais e quisermos em taxa de mortalidade, que obviamente não é a disposição, ela está estabelecida por Ioan Lilis, que é reconhecido pelo CDC, como 0,15. E aqui começamos a ver outra faceta qualquer. Espera aí, desculpa a pergunta. É que eu não sei, e portanto. Ioanidis. Saia daqui, eu sei quem é o Ioanidis. Ai, desculpe, peço desculpa. Ah, eu já fiz a geneira. Eu já fiz a geneira, peço desculpa. Peço que me desculpe. Elizabeth, peço muita desculpa. Não faz mal, era essa. Pensei que tínhamos aqui já uma fila grande de pessoas que querem colocar questões. Daqui também não consigo ver muito bem. Peço desculpa, eu ouvi alguém que me tinha uma resposta para dar e não vejo para ali e fiz a geneira. Mas tranquilo, mas já podemos voltar ao tema até para ouvir. Bom, agora fica aqui uma situação complicada, mas... Eu é que estou numa situação complicada, mas não é. Com a qualidade do debate de hoje, eu tinha aqui umas 40 e qualquer coisa perguntas, portanto acho que não temos tempo para isso, mas... Gostava de deixar aqui duas questões. Isto quando a vida era leve, não é? Antes de 2020, há aquele provérbio que diz que de poetas e loucos todos temos um pouco. Isto passou a ser de médicos e loucos todos temos um pouco. Bem. E depois do que eu ouvi hoje, ainda estou mais convencido disso. Que, quando se ouve tanta gente dizer uma coisa, chegamos aqui e ouvimos outra, eu estou a dizer isto, mas aquilo que eu ouvi hoje aqui não difere muito de opiniões também de outros médicos que tenho ouvido em circuitos fechados, daí acreditar que haja mais profissionais de saúde a partilharem de uma visão cética relativamente à gestão da pandemia. Mas... relativamente, especificamente à vacinação de crianças. Agora há um discurso que eu vi, inclusive agora há poucos dias, alguns responsáveis do Governo Regional da Madeira e que já ouvi até ao nosso Presidente da República, que é o seguinte.
Isto é uma decisão livre, é uma decisão livre das crianças e dos pais. E eu, por muito louco que seja, eu não posso ir a uma farmácia e não posso sequer aviar um antibiótico sem uma receita médica, sem estar à assinatura de um profissional que estudou, que tem experiência e que me conhece como meu médico melhor do que ninguém. A questão que eu coloco é, se a vacinação fora dos grupos de risco não deveria ser prescrita por um médico ao seu paciente, mediante as suas condições específicas de saúde. E no caso das crianças, que, como foi dito aqui, não há qualquer evidência científica de que, de facto, as proteja do que quer que seja, se não deveria ser também assim. Se não deveria ser o seu pediatra, o seu médico de família, a dizer, não, esta criança tem esta e aquela situação de base e, portanto, deve ser vacinado. De outra forma, é a desresponsabilização total. O José Manuel Calceteiro não pode, e sem qualquer ofensa para o Calceteiro ou para mim, não pode estar o dia inteiro a trabalhar na sua especialidade, à noite ligar o telejornal e a seguir virar-se para a Maria e dizer amanhã vamos vacinar o nosso filho. Não, isto não pode acontecer. Não pode acontecer. E eu gostaria de saber até que ponto é que os médicos efetivamente têm a capacidade e podem tomar uma posição relativamente a isso. Segunda questão, que não ouvimos aqui muito falar hoje, que é a questão do uso da máscara e a questão do uso da máscara em ambiente escolar e a questão do uso da máscara por crianças de 10 anos, 11 anos, em aulas de educação musical a tentarem cantar e não conseguem, em aulas de educação física, muitas vezes com máscara, e, portanto, até que ponto é que as crianças que neste momento dão entrada nos hospitais com as tais infecções que não eram comuns, muito menos nesta altura do ano, até que ponto pode estar ou não relacionado com esse uso intensivo de máscara, e que outros problemas podem resultar do uso intensivo de máscara nestas idades? Vamos responder e temos de fechar, que já passam das 10, portanto... Eu respondo à primeira de maneira muito rápida. Eu faço parte de um grupo de médicos que elaborou um documento que foi enviado ao Ministério da Saúde, deputados, tudo, ao país inteiro, defendendo que a vacinação das crianças não deve ser universal, mas só devem ser vacinadas as crianças com fatores de risco associados, portanto, com comorbilidades associadas, e é uma decisão do seu pediatra, porque se a criança tem uma doença crónica, tem um pediatra que a segue cronicamente. Perceberem, a idade pediátrica vai até aos 18 anos, não é? Portanto, até à altura em que a criança é criança, não é maior, a maioridade é depois dos 18. Mas é uma decisão do pediatra e com os pais da criança, como é habitual, as decisões são partilhadas. Esta é a nossa posição, curiosamente, foi a decisão da Direção-Geral de Saúde. Neste momento até estamos em sintonia por razões, não sei explicar, mas é uma conjugação astral feliz. Não sei se não tem a ver com se vacinarem as crianças a partir do dia 14 de agosto, vão fazer a segunda toma muito perto do final do meio do mês de setembro, e as miocardites aparecem nos primeiros 7 dias depois da segunda toma. Portanto, alguma coisa, imaginem, em plena campanha eleitoral a ver, bastava uma miocardite. Corresse assim um bocado mal, nem por cima se fosse de alguém, uma pessoa pública. Mas agora uma pequena colherada relativamente à opinião dos médicos. Há uma teoria que foi desenvolvida por uma Elisabeth Neumann, é uma socióloga alemã, na década de 70 ficou muito espantada porque um pequeno partido alemão ganhou em 2 anos seguidos eleições. Como é que é possível? Um pequeno partido.
E ela foi fazer um inquérito populacional e verificou que os eleitores tendem a votar na corrente que lhes parece dominante. E aquele partido fez uma campanha do já ganhamos. É o efeito das sondagens. Uma sondagem, por muito martelada que seja, dá vantagem. Eu vou ganhar as eleições, é o que mostra aqui esta sondagem. Pode ser inventada. Aumenta imenso a probabilidade de eu ganhar. De maneira que as pessoas tendem a votar ou a acompanhar a corrente que parece dominante. Neste momento, a corrente dominante em Portugal é de confinamento. As pessoas estão em pânico, a cultura do pânico. O medo, medo de morrer os mais velhos. Não se esqueçam que o instinto de conservação caracteriza os mais velhos. Os jovens é o de expansão. Quem é que vai para a tropa? Para a guerra são os jovens, não é? São imortais. Portanto, os mais velhos até querem medidas muito mais drásticas. Não querem morrer. Pois há primeiro o medo, depois o pânico, depois o espírito de grupo de manada. Só falta o pastor. É fácil. E os queizinhos? Nós todos percebemos que basta pôr a GNR e a PSP na rua, o país está todo controlado aqui como noutros países. Ninguém se manifesta. Agora, quem levantar a voz contra a corrente dominante é excluído socialmente. Portanto, fala uma vez e não volta a abrir a boca. E daí que esta teoria desenvolvida pela esta Elizabeth Neumann acabou por ser designada a espiral do silêncio. À medida que a corrente dominante vai ganhando corpo, quem estiver contra, lá estás tu, António, toda a gente acha que o caminho é este, o que é que tu achas? Lá estás sempre no contra, nunca mais digo nada. Portanto, a certa altura não há opiniões discordantes, é a opinião maioritária que foi construída em Portugal e em outros países. Estamos todos consensualmente aqui. Vejo que aqui há opiniões diversas, mas hoje em dia os meios de comunicação, a televisão, tudo. Hoje somos um país vitorioso, tivemos uma medalha de prata, todas nas tintas para a medalha de prata, mas isto vai ser até à exaustão. Como ao futebol, nós não vivemos sem futebol. Portanto, enfim, esta é a minha opinião. António, quer dizer alguma coisa? Quero. A questão das máscaras ou outra? Quero. Que eu saiba, não há nenhuma prova científica sobre a eficácia ou a efetividade da utilização de máscaras. Eu não sei se o Pedro conhece alguma coisa. É uma questão de senso comum. A única coisa nunca se fez. Como? Não, nunca se fizeram. A única coisa... Sabe que o cirurgião usa máscara para proteger o doente. E que as FP2 são usadas em alguns contextos para proteger os médicos em doenças altamente infecciosas e em contextos particulares. Mas não era isso. A utilização massiva de massas para combater a transmissão de um vírus, que eu saiba, não há nenhum estudo científico que demonstre a sua efetividade. Que eu saiba, há um estudo de uns dinamarqueses que teve grande dificuldade em ser publicado, foi rejeitado múltiplas vezes e que põe em causa a eficácia das máscaras na prevenção da Covid. Dito isto, eu vou-vos ser completamente honesto. Eu prefiro dar a cara por uma luta que vá contra aquilo que afeta verdadeiramente os que estão neste momento a passar a miséria e a passar fome, e há muitos a passar miséria e a passar fome, do que gastar os canhões a discutir a questão das máscaras. Eu estou-me marimbando para a máscara, mas pego nela, ponho-a, tiro-a, ponho para o lado, volto a usar, volto a tirar. E se é um incómodo que não tenho o direito de me obrigar a usar, eventualmente, é algo que é tão pequenino para mim, no sentido de um incómodo que me causa e causa... pode pôr em causa, de facto, algo da minha liberdade. Mas, quer dizer, é algo que eu não estou tão preocupado com isso quando estou a perceber que há riscos absolutamente incomparáveis, quer no que diz respeito à pobreza, à miséria, à fome, que é real. Quer dizer, isto não somos nós que estamos a passar, mas há gente efetivamente a passar isso, com as suas vidas destruídas por este tipo de medidas que esta gente adotou. E no fim, o que mais me preocupa
Há umas semanas, o meu sobrinho mais velho, que tem 26 anos, jantou comigo e disse-me: olha, Tó, estive a ler a história do nazismo na Alemanha. Pá, houve. Eles também começaram assim com umas medidasitas que parecia que não tinham importância nenhuma e tal, mas os judeus não podiam entrar nos restaurantes e mais o quê. E depois foi o que foi. Eu não quero fazer comparações. E tenho dito muitas vezes que me recuso a andar com a estrela da vida ao peito. E não quero com isto ser minimamente ofensivo para toda a gente que foi assassinada e vítima de ter de andar realmente com uma cruz ao peito. Porque não há comparação com uma estrela da vida ao peito. Porque não há comparação entre as duas coisas. Mas o que mais me preocupa é que estes tipos, que não têm outro nome, tenham a lata de nos dizer que temos de, independentemente das vacinas serem 100% eficazes ou 0% eficazes, não me interessa, é que estes tipos tenham a lata de dizer que eu, tal como um cão, tenho que apresentar um certificado de vacina antirrábica para fazer o que quer que seja. Quando, covardemente, nem sequer têm a coragem de cometer o erro máximo de fazer com que a vacina seja obrigatória. Ou seja, são suficientemente covardes para, não tendo a coragem de determinar que a vacina é obrigatória, e lembrem-se que há muitas vacinas obrigatórias, ou já houve, nos obrigarem a utilizar um certificado sanitário para podermos fazer uma viagem ou ir a um restaurante. E isto é uma forma perversa, subreptícia, de atentar contra os nossos mais básicos direitos. Eu recuso-me a ir a uma discoteca e pôr um carimbo na mão ou no braço para dizer que entrei ou que saí. Só faltava, por amor de Deus. E não aceito, não uso o certificado sanitário para nada. Não aceito isso. Porque isto, para além de ser ridículo do ponto de vista sanitário, tal como são os testes de entrada aos restaurantes e por aí fora, é um anátema. É algo que viola os fundamentos da nossa existência enquanto seres humanos livres. E é algo que... E é algo, repito, que demonstra a covardia de quem quer controlar a sociedade, fazendo de conta que nos está a dar o direito de escolher. Porque se tivessem tomates, punham a vacina obrigatória. E não faziam esta fantasia. Eu peço desculpa, mas vamos mesmo ter de encerrar. Já passam das 22, são 10:15, e penso que nós ficaremos por aqui, poderão ainda falar um pouco, mas daremos por encerrada esta nona tertúlia. Agradeço mais uma vez ao António Pedro e ao António por terem aceito o convite. Espero poder contar convosco e a Cidadania 21 contar também convosco noutras ocasiões. Muito obrigada e muito obrigada também. Obrigado. A todos os que compareceram aqui e a todos os que assistiram através disso.